Fala seus bitloucos do Mafiga, eu sou Felipe Escudeiro do canal Bitnada, seja bem-vindo aqui à Bitcozinha. Hoje, quinta-feirinha da maldade, dia 23 de dezembro, ou seja, a véspera da véspera de Natal. Agora são oito minutos para as oito da manhã, tudo bem com você? Belezinha? Show de bola! Como é que vocês estão? Olha só. Canequinha amassada do Bitica, aquele, aquela fumacinha maravilhosa de café quentinho. Um bom dia a todos e a todas! Os bitiloucos e bit esse desse Brasil varonil. É o seguinte, turma. O Bitcoin agora ele está sanduichado. Entre a média de 200 e a média de 21. Ele está assim, ó. Sanduichado. Nós vamos trocar uma ideia porque o Papai Noel, o Papai Noel não tá gostando muito do Bitica. Acima de, da média de 21. Nós vamos trocar uma ideia sobre isso. E aí, obviamente, quando o um Bitcoin daquela segurada, a gente tem Ethereum segurando junto. A gente tem algumas criptomoedas que estavam subindo muito bem, segurando junto. E a gente vai trocar essa ideia. Marceleta está aí com nós também. Cadê aqui? Cadê? Cadê? Clica. Aqui. E aí, Marceleta, tudo bem? Marceleta, conhecido também como Manjador. É, contei a história ontem do Manjador. Certo, turma? É isso aí. Felipe, escudeira atrasar a live para ir para o banheiro. Não faço isso, tá bom? Marcelão já está cedo caçando maritacas, é isso aí. Vamos lá. Todos os Bitiloucos, Bitiloucas e manjadores, vamos começar nossa brincadeira aqui, porque hoje a gente tem muito assunto para falar. Principalmente da China banindo coisa de bitica. E aí, o que, que ela vai e faz? Lança NFT. A agência do governo lança NFT. Quer dizer, vocês não podem, mas eu posso, né? Nós vamos trocar essa ideia daqui a pouco. Para a gente começar. O mercado está meio azedinho, né? Bitcoin caiu 1,3%, Ethereum caiu 1,8%. Bitcoin na casa dos 48 baixo aqui. Ethereum aqui na, na quase na casa dos quatro mil dólares. E a gente vai trocando essa ideia aqui, porque o mercado nesse exato momento atinge, perdeu agora um pouquinho. Tava quase agora um pouquinho antes da gente começar o vídeo, tava em 2,4 trilhões de dólares, tá? Caindo 1,4% no dia de hoje. Nesse momento 1,397, né? Um tri... desculpa, 2 trilhões. 2 trilhões, aqui, ó, 2 trilhões, 397 bilhões, né? Então, praticamente arredondando aí, aí um pouquinho para cima, 2.4 trilhões de dólares. Dominância do Bitcoin 38%, dominância do Ethereum caiu um pouquinho, 19.6%. Que que significa dominância? Significa que toda essa fatia aqui, ó, o bolo das criptomoedas que hoje valem 2.3 trilhões de dólares, praticamente 2.4 trilhões de dólares, 40% dessa fatia é o Bitica. Tá? valendo aqui 917 bilhões. 19,6% desse bolo significa Ethereum, valendo agora quase 500 bilhões, aqui, meio trilhão de dólares aqui. Tá? Nesse momento, das mais de 11.958 moedas aqui, nós temos 2,4 trilhões de dólares, Bitcoin caindo 1,3%, 48.571, Ethereum caindo quase 2%, aqui 3.961 doletas, BNB caindo exatamente cravadão, aqui 1%, 529 dólares, Solana cai um pouquinho, 3,4%, 179 dólares, XRP, que começou o ano em 1 um dólar, terminou o ano em 1 um dólar, 2,7% de alta hoje, 98 centos. Cardano, que já esteve ali na terceira posição por valor de mercado, brigou ali com a BNB, né? Terceira, quarta posição por valor de mercado, vem caindo nesse momento, na sétima posição por valor de mercado, subindo 1,2% hoje, 2,7% na semana cotação de 1 dólar e 36 nesse exato momento, tá, o hype da Cardano que foi até ali agosto, setembro, talvez início de outubro, parou, acho que setembro, né, parou, tá, terra na nona posição, caindo 11%, subiu muito esses últimos dias, subiu muito, subiu um absurdo esses últimos dias, agora dá uma quedinha aqui, a gente pode, se vocês quiserem até, dar uma analisada aqui na, na, na terra, tá caindo 11%, nas últimas 24 horas, tudo que sobe muito, cai muito, né, ontem perguntaram para mim, Felipe, por que, que a moeda polis, lá no, no, no Instagram, eu acho que foi a polis, por que, que a moeda polis está caindo tanto? Ué, porque tudo que sobe muito, cai muito, não tem muito segredo, né, turma? Polkadot fechando a décima posição, subindo 3%, ultrapassando a Avalanche aqui por valor de mercado. Então a gente tem aqui nesse momento a Terra, a Polkadot e a Avalanche brigando aqui pelo top 10, né? Então a Terra, 31 bilhões de valor de mercado, Polkadot 29,200. Avalanche 29, cravadão aqui, avalanche que cai 3%. Aí seguido de Dogecoin, 12ª posição, Shibarola na, na 13 terceira posição, subindo 5%. Polygon, Binance USD, Cripto.com e a parada toda aqui, tá? Esse é o panorama do mercado nesse exato momento. R$ 48.594 é o Bitica, o Real ontem deu uma segurada, já estava acima da casa dos R$ 5,70, Deu uma quedinha, caiu cinco centavos aí. Nesse momento, R$ 5,65 desvalorizados brasileiros. Falou? Com isso, o último preço aqui na Bitpreco é de R$ reais Uma fração de Bitcoin aqui que você pode comprar 0,15, tá? Agora tem outra fração aqui, 0,14, tá? Então, nesse exato momento, o último preço para você comprar aqui na Bitpreço é de R$ reais R$ é, reais um Bitcoin. Lembrando sempre que você pode comprar frações de Bitcoin, porque Bitcoin é uma parada perfeitamente divisível. Você tem uh, o número redondo e você tem oito casas decimais após a vírgula, tá bom? Então ele é perfeitamente divisível. Vamos ver se a gente pega aqui uma fraçãozinha bem pequena. Não temos uma fração bem pequena aqui, tá? Mas, por exemplo, você tem essa fração aqui, ó, 0,04, tá? Então você tem fração. ó essa outra aqui, ó. Você pode comprar mil reais, tá? Essa aqui é uma ordem de 0.006, né? Então, uma fraçãozinha de biticas, a menor unidade do Bitcoin a gente chama de Satoshi, tá? É a menor unidade, a oitava uh, casa decimal a gente chama de Satoshi, a menor unidade do Bitcoin. Falou? É, falando um pouquinho do, do Ethereum, olha só: watch the burn, burn the donuts, quem manda a rosca, a gente tem aqui praticamente um milhão. 250 mil éteres queimados, tá? Nesse momento, um milhão 249.514 mil queimados para todos sempre que foram transferidos para a carteira zero. Ai, não são mais viáveis esses Ethers aí, tá bom? Vamos pa passar um pouquinho para mim em pool.space. Acabou de sair um bloco, estava atrasado em 20 minutos. Acabou de sair um bloco aqui agora mesmo, com 3.600 transações. A gente tem aqui nesse momento 2.500 transações a confirmar que devem ser inseridas aí no próximo bloco. Acabou de sair mais um bloco. Oi, zerou. Oi, ao vivo. Quem sabe zera ao vivo o Bitcoin. Olha só que maravilha. Acabou de zerar, tá? Então agora a gente tem 134 transações. Estavam 20 minutos atrasado, né? Deva 20 minutos atrasado ou seja, tinha que ter saído na média dois blocos e saiu dois blocos, um atrás do outro, com 3.600 transações ao vivo aqui. Outro com 2.512 transações ao vivão aqui também. Nesse momento, zerou a main pool, 217 transações a confirmar, ou seja, nada, não tem nada aqui de transação a confirmar. Mesmo assim, o minerador está cobrando uma taxinha alta. Na verdade, não é o minerador que está cobrando, né? as pessoas que estão oferecendo essa taxa é para você inserir no próximo bloco seis satoshis por VirtualByte. Não vejo o menor sentido pagar isso tudo nesse exato momento, que não tem nenhuma transação aqui praticamente a confirmar. Tá bom? Se você quiser é, esperar um pouquinho para um ou dois blocos, você vai pagar um Satoshi por virtual Byte, coisa de 700 de dólar. Falou? É isso. É isso. Vamos lá. Turma. É o seguinte. dinheiro o que acontece? Tá subindo, é isso? É isso? É isso? não sei. Tá? Felipeira em cena a usar a configurar a média de 200 agora. Você utiliza EMA ou EMA? Eu utilizo EMA para média de 200 e EMA para média de 21, tá? Vamos falar agora, tá? Tá cara essa taxa, tá bem cara essa taxa, né? Tá bem cara, por quê, né? Não tem muito sentido tá cara essa taxa. Opa, saiu mais um bloco. Oi, olha só, saiu mais de um bloco. Com 271 transações, ó. Pegamos ao vivo aqui, três blocos aqui simultâneos. Aqui em dois minutos a gente pegou três blocos. Não temos agora praticamente nada de transações a confirmar. Você vê que esse último bloco aqui saiu com 271 transações, zerou aqui, né? Tem nada que tem um megabyte de 300 megabytes é, totais aqui da main pool. Para você inserir no próximo bloco, um satosh por virtual byte. Tá bom? Então atrasou aqui 20 minutos, saiu três transações. É, desculpa, três blocos aqui em sequência. aqui. Tá joia? É isso aí. É, Oi, Rock. Olha só, Rock. Agora tá boa, né? Agora um satoshinho por virtual byte. Vamos lá, turma, é... bom dia Axilas, é nóis, vamos lá, vamos lá, antes da gente mostrar o gráfico, eu vou mostrar como é que a gente configura no Vector, tá, o gráfico de, de 200 dias e de 21 dias, tá, antes, deixa eu mostrar aqui para vocês, porque hoje é o último dia, deixa eu botar aqui, hoje é o último dia para a comunidade Decifrando Trade, tá, nós vamos encerrar as inscrições agora às 23h59 do dia de hoje, tá, então meia-noite, zerou, acabou, acabou. E eu tô te dando 800 pila aqui de desconto. Eu vou tirar esse desconto, hein? Então, de R$ 2,300, você vai pagar R$ 1,497 à vista ou em até 12 vezes. Aí tem um jurinho lá, que é do cartão, que é da, da plataforma, tá? Você pode se inscrever agora e pagar com cartão, Pix, boleto bancário, ou se inscrever com Clipto moedas tá? Essa oferta se encerra hoje, vai até o finalzão do dia. tá? O que, que eu vou entregar para você? Eu vou entregar o curso desse frando trade. Saca só, curso desse frango trade. Esse pacote todo, tá, da comunidade desse frando Trade, por R$ 1.497, eu vou te entregar o curso desse Trade vitalício, tá? Enquanto ele existir, eu vou entregar ele para você, vou, todas as atualizações e tudo mais que tiver vai ser entregue para você. Os sinais de trade por 12 meses, o carteira blindada vitalício enquanto existir, tá? É um treinamento que a gente cobra hoje quase R$ 800, reais, 797, eu vou entregar ele vitalício para você. Enquanto você assinar aqui com a gente, tá assinando aqui com a gente. Uh, curso de opções que a gente cobra nele R$ 997. Reais. Eu vou dar para você, vitalício também, tá? Você vai pagar zero por ele. Relatórios de sobre os mercados, lives semanais toda segunda-feira. A gente está em recesso até a segunda semana de janeiro, mas lives semanais toda semaninha. Farejador Bitcoin, curadoria de livros, artigos, uh, audiobooks, vídeos, podcasts e tudo mais. Bônus em vídeos. E só isso aqui que eu estou te falando, você já economiza 3 pau e 300, tá? Deixa eu mostrar para vocês o que, que é isso tudo, tá? Uh, vamos lá. Esse aqui é o curso desse Frando Trade. São muitas aulas, muitas horas de aulas aqui, muito conteúdo que eu e o Henrique Paiva passamos aqui. A gente pega o módulo zero, tá? Que são aspectos técnicos e filosóficos aqui sobre Bitcoin. Aí a gente vem aqui para análise gráfica, né? Introdução ao trading e price action, Tá? Então tem price action, teoria de down, suporte, resistências, candlesticks, né? Então o que são essas velas aí que o pessoal fala tanto? Pullbacks, fatores de confluência, módulo de formações gráficas, tá? Padrões de reversão, operando rompimento, padrões de continuação, tá? Fibonacci, Elliot, o que que é essa parada que o Felipe toda hora fala de Fibonacci? Toda hora ele fala esse negócio o que que é isso aí? Tá? Indicadores de tendência, então a gente tem a TR, médias móveis, MACD, bandas de Bollinger, Bollinger. É, indicadores de volatilidade, que é o IRF, né? Que é índice de força relativa ou RSI, talvez você esteja mais acostumado com o termo RSI, estocástico de RSI, e um módulo exclusivo de expectativa matemática e manejo de risco. Eu te ensino como é que faz um backtest, tá? Quais são os três pilares de Alexander Elder: método, manejo e mentalidade, para você aprender como é que você faz essa parada, como é que você ganha esse dinheiro com o método manejo e mentalidade, os três Ms do Alexander Elder, tá? Black. É, é, planilha de backtest, expectativa matemática, manejo de risco, walk forward de análise. Inclusive, a gente teve na, na confraternização da O2, aí tava o, o Luiz Fernando Roxo e o Henrique Paiva discutindo exatamente sobre walk forward de análise, né? É uma parada muito complexa que a gente é, desmistifica isso aqui para você, Tá comparando sistemas e muito mais. Bom, sinais do Bitnada por 12 meses, tá? Eu tenho aqui aulas de como você vai operar esses sinais, tá? Introdução aos sinais, os setups. Uh, tem aqui uma aula de manejo de risco aplicado aos sinais, tá? Então a gente faz uma, um cálculo aqui para você, quanto que você ganha, quanto você ganha, quanto você perde, quanto você perde, como é que você calcula isso, tá? Tudo isso calculado aqui para você operar os sinais e tirar o máximo dele, tá joia? A gente tem um Carteira Blindada, que são hoje mais de 67 aulas, e a gente tá sempre adicionando novas aulas no Carteira Blindada, né? Então você tem aqui... É, mais de 67 aulas de como blindar a sua carteira, desde segurança básica até os tipos de carteiras que a gente tem, os tipos de golpes e como que você faz a sua carteira, tá? Seja uma hardware, hardware wallet, seja uma paper wallet, é, módulo de privacidade e, e tudo mais, tá bom? A gente mostra pra você o funcionamento de um vírus e tudo mais. Eu não mostrei aqui, mas a gente tem o curso de opções também, tá? Do Henrique Paiva e do Felipe Francês, tá? A gente tem aqui. A gente tem. Ah, eu esqueci de botar isso aqui, ó. Oi, olha só, último, hoje é o último dia, tá, turma? Hoje é o último dia, tá? Então a gente tem o curso de opções também, aqui do Henrique Paiva, que abrange muita, muita coisa. Você que tá pensando em operar aí na, na Deribit, esse curso é para você, ou outra corretora também, não tem problema, tá bom? Uh, então vamos lá, fica somente até hoje, às 23h59, e é o seguinte, em sete dias, tá? Em sete dias, se você não curtir o conteúdo, não quiser achar que não é para você, ou qualquer ficar sem grana ou qualquer outro motivo, então até quinta-feira da semana que vem, tá? Se você comprar hoje, uh, eu devolvo para você 100% do que você pagou, tá? 100% do que você pagou, sem nenhuma letrinha miúda, sem nenhum desconto, sem nada. Se daqui uma semana você chega para mim e fala, Felipe, não gostei, não tem problema nenhum, você só vai mandar um e-mail para nosso suporte. E eu vou devolver para você tintim por tintim, tá? Aproveita esse desconto de 800 pila. Somente hoje, 1.497 à vista. Hoje, 23,59, a gente encerra as inscrições e aí você vai ficar de fora e o ano que vem terá o do Oi, olha só, vai ter o tá bom? E o bônus, tudo isso aí que eu estou te falando de bônus, tá? Felipe, consigo pagar uma parte em cartão e outra em cripto? Chama a gente. Suporte01.bitnada.com.br. É, isso é um curso ou uma graduação em cripto? É uma graduação em cripto, hein? <laughs> Feliponto me fez, rir, me fez rir muito esse ano. Não aprendi nada. Mas ri muito. É isso aí. O importante é no final do dia a gente rir, tá bom? Tá, Você consegue pagar em crédito, sim. Paga metade de crédito, metade de cartão. Dá uma, dá uma, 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 uma mensagem para a gente lá para suporte 01 arroba bitnada eu tô dentro, é nós então, tripinha. É nós, tá? Então hoje é o último dia das inscrições. Vamos que vamos, o bagulho é louco, o processo é lento e vamos que vamos, tá bom? É isso aí, tá? Link tá na descrição, tá fixado aí, tá tudo mais. Falou, vamos lá. Show de bola, show de bola, show de bola. É isso aí. Vamos passar para a próxima passei aqui, tá? Vamos mostrar gráfico. Vamos mostrar gráfico. Show. Show de bola? É isso aí. Bom, vamos passar um pouquinho de dados on-chain antes da gente começar a brincadeira de, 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 de gráfico, né? De preços. Vamos dar uma, vamos dar uma olhada aqui. Uh, ontem a gente bateu o topo histórico. Antes de ontem a gente tinha batido o topo histórico. Isso aqui é rede Ethereum, tá? Topo histórico na força computacional do Ethereum. Ontem a gente bateu o topo histórico, hoje deu uma pequena queda. O que é normal, né? Imagina que tá sempre, o negócio está sempre se adequando. Ele sobe bastante, cai um pouquinho. Sobe bastante, cai um pouquinho, tá? É, então a gente está tá, tá, tá se adequando aqui agora, mesmo assim a gente está na, na zona do topo histórico, né? Então o Ethereum aqui na força computacional, está na zona do topo histórico. Cada dia que passa, está batendo mais uma força computacional aqui, né? Mais um topo aqui. O que está que acontecendo? Mostrando que a galera não está nem aí para essa mudança, para essa migração de Proof of Work para Proof of Stake, né? Ninguém tá nem aí, a galera tá minerando e tá tudo certo. Se a gente passar para Bitico, o Bitica, o Bitica teve uma queda normal, a gente chegou muito próximo do topo histórico tá, da força computacional. 193 milhões de terahash por segundo, tá? O nosso topo histórico é 198, que aconteceu aí em abril para maio, né? Vamos pegar aqui dia que é exatamente abril, tá? Dia 15 de abril, tá? 198 milhões de terahash, a gente bateu agora 193 deu uma quedinha para 178. Tranquilamente, ok, né? A, a força ela vai se moldando, né? Ela vai se moldando, ela tá sempre nesse movimento, nunca é uma coisa linear, tá? Então ela vai se moldando aqui, show de bola. Vamos falar de Bitcoin, endereços acima de mil bitcoins, a gente tem aqui 2.159 endereços, tá? A gente continua na mesma zona de preço, cai um pouquinho um dia, sobe um pouquinho o outro, mas se você for parar para ver, desde essa queda aqui que, a, que, a, que os grandes, né, que os baleões jogaram para baixo aqui. Tá. Desde então, a gente tem aqui a mesma quantidade de carteiras, tá? A mesma quantidade de carteiras. Ora, umas 10, 20 a mais, ora umas 10, 20 a menos, mas a gente está aqui mais ou menos né, rondando entre 2.150, 2.160, 2.140, 2.170 carteiras, tá? Então se você for parar para ver, tira um de ou outro, né, desaproxima um pouquinho o gráfico, o que, que a gente tem? A gente tem muito ruído e, na verdade, uma quantidade... É, média aqui, né, de, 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 de carteiras, tá? Os saldos dessas carteiras, então a gente tá falando das carteiras acima de mil bitcoins. Os saldos dessas carteiras caiu um pouquinho nos últimos dias aqui, ó, nos últimos dois dias caiu coisa de, vamos pegar aqui, ponto 0,26%. Quando a gente tira aqui uh, o gráfico aqui, a gente vê que de maio pra cá, tá rondando na casa dos 7 milhões e 800 mil bitcoins, tá? Então, tem muito ruído e, na verdade, papapá, papapá, tá? Tá mais ou menos por aí. Proof of like, vamos dar like aí, turma. Hoje o pessoal tá, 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 tá mais entregue aí ao Natal, ao finzinho de ano, mas vamos que vamos. Fernando Tripinha, vai ter live até quando? Vai ter live até hoje, amanhã, dia 24, véspera, né? De Natal, a gente dá aquela segurada. Voltamos segunda-feira. Voltamos segunda-feira vai ter duas lives, só de, só de brincadeirinha. Segunda-feira, é dia 27, né? Nós vamos fazer a live de manhã. Show de bola, e vamos fazer uma live de, com a Vector. Convidei a turma da Vector para a gente fazer uma live na, na segunda-feira, às 7 horas da noite, por volta de 19, 19 horas. 19 horas. Tá? É isso. Bom dia, Barbeta. Torcida para Bitica reagir. Vai reagir, calma, vai reagir. Eu não sou de intriga, mas ontem o Caio denunciou alguém no script. É mesmo? Será que foi eu? Ele falou alguma coisa de mim? Ele falou, porque o pessoal tá, tá alterado. Ontem, olha, ontem aconteceu umas coisas dentro do, do universo dos bastidores cripto. Teve gente que saiu do grupo dos YouTubers. Aí teve gente que xingou. Ó, oh, ficou o negócio, hein? Ficou negócio. Ontem ficou o negócio. Eu recebi uns áudios, mandaram uns áudios para mim. Tal, Galera, tá, galera tá, tá estressada, né? Galera tá estressada, tá estressada. Calma. Volta segunda e são volta isso. A gente, amanhã a gente dá aquela segurada. Volta segunda-feira, tá? A gente volta segunda-feira. Na quinta-feira eu viajo. Olha só, olha que maravilha. Quinta-feira, quinta-feira eu viajo, mas vou fazer live do mesmo jeito, então não para nada e a gente vai que vai, tá? Então a gente para hoje, volta segunda-feira. Falou? Pergunta que ele fala. O Bax deu piti na live de ontem? Não, deu nada, cara. Felipeta Felipoca, o rei da, da fofoca. É isso aí. Vem de ingresso para ver os youtubers lutarem no ringue. Olha, eu vou te falar, é uma briga de ego. Eu, eu acho que a galera seria tão mais feliz se se unisse, né? Em vez da galera se unir, o que, que a galera fica fazendo? ai ah, o meu pipi é maior que o dele. ai ah, é porque o meu pipi é maior? Não, que o meu pipi é maior. Aí fica lutando para ver qual que é o pipi é maior. Né? É ou não é? Enfim, vamos lá. Bom, essas aqui são as carteiras acima de mil bitcoins, é o saldo dessas carteiras. Nesse momento, 7 milhões 800 mil bitcoins nessas carteiras. Movimento esse que vem crescendo ano após ano aqui, tá? Ó, em 2016, 17, 18, 19, 20 e agora 21. Vem crescendo aqui, não está nas máximas, tá? Máximas nessas carteiras foi de 8 milhões. Nesse momento, 7 milhões e 800 Caiu 200 mil bitcoins. 200 mil bitcoins, pouquinho, né? Pouquinho, né? É. É, pois é, eu vou seguir sozinho no Mundo Cripto. Cara, tem muito. Tem muita. Tem muito ego, né? É normal, né? É normal. Quando você, quando você lida com imagem, quando você lida com. É com número de pessoas, com seguidores, que ao mesmo tempo não são apenas são seguidores, né? São fãs, né? Dá pra gente tratar dessa forma. Então, se tem seguidor, se tem fã. Você tem o carinha que diz que acerta mais, você tem o carinha que gosta de falar aquilo. Então tem muita briga de ego, né? Tem muita briga de ego, o que é uma grande besteira, né? Eu falo aqui sempre pra vocês, cara. Eu acho que você deve assistir todo mundo, ler todo mundo, se informar, todo mundo. E, claro, filtrar, né? Pô, aquele carinha ali falou um negócio interessante. Vou, vou pesquisar sobre aquilo, vou, vou mentalizar sobre aquilo, né? Vou, vou, vou raciocinar sobre aquilo. Porra, outro carinha falou um negócio totalmente diferente. Porra, vamos, vamos ver o que, que faz sentido, o que, que não faz, né? E não ficar brigando uh, sobre quem é o mais foda, né? Que na verdade ninguém é mais foda. Sabe quem é foda nessa parada toda? Satoshi Nakamoto. Esse cara é o foda. Esse cara é o foda, altruísta, não tá nem aí. Não quer saber de view, não quer saber de like. Abandonou o negócio 11 anos atrás, 10 anos atrás e caiu no mundão, né? Mas tem, tem essa parada. Nós temos essa parada, esse negócio de ego e tudo mais, tá? Não, que conta o quê, rapaz? Teve um carinha que saiu, aí o outro já já mandou ali embaixo. Nossa, se acha, mandou um negócio. Quer ver? Vou até ler aqui. Não vou expor quem, mas vou até ler aqui que eu, eu dei risada, né? Porque, tipo, porra, em vez da galera se unir... Em vez da galera se unir... Em vez da galera se unir... Deixa eu ler aqui. Cadê? Os criptotubers. Tem um grupo nosso que é os criptos tem as 70 pessoas. Te juro que a maioria eu não conheço. Te juro, mas tem 70 YouTuber aqui. Aí um carinha saiu, fulaninho saiu. Aí um outro carinha mandou um, mandou um emoji do tipo... Oh! Aí o outro mandou assim, ó. Hahaha, estrelas são assim. <laughs> estrelas são assim. Pra quê, né? Aí o outro carinha riu. Pra que isso, né? Não é uma bobeira? Cara, tem 70, cara. E eu nem sabia que tinha tanta gente que fazia conteúdo em vídeo assim. 70 é uma pinóia. São 85 participantes. Mostra aqui para você, ó. ó. Mostra aqui para você, ó. Criptotubers. Tá aqui, ó. Criptotubers. Aqui ó, fica uma boa... Dá para ver aqui, ó. 85 participantes. Tem 85 loucos que fazem conteúdo em vídeo, cara. Que loucura. Se você seguir todo mundo, cara, se todo mundo postar um vídeo por dia, você não, não vive mais, né? Não tem mais como. É isso, Vamos lá. Um comendo o outro. Que isso, jovem? Que isso? Que isso, jovem? O que aconteceu? Nada, cara. É bobeira de ego. Final de ano fica todo mundo louco. Sabe o que acontece? O Ronaldo tá lá? Não tá, cara. Que eu saiba não. Mas teve um carinha que brigou outro dia. Falou, porra. Aí não vou expor. Mas falou, se esse piramideiro tá aqui, pode pôr o Ronaldo também. Eu falei... Ih! Os caras os cara gostam. Os caras gostam da, da treta, né? É isso aí. Se a gente continuar assistindo o Felipe conta. Não, para. Para. Você, o Marcelão e o Caio já não dão conta. Pois é. Show. Ronaldo Silva tá no grupo? Não, não tá. Não tá no grupo. É, <laughs> programa do Leandro virou fofoca, né? Vamos parar com esse papo aqui, vai. Vamos falar, vamos falar, vamos falar coisa séria aqui, tá? Então falamos sobre... Uh, emissão diária, pá, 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 show de bola, beleza, vamos falar de preço. Por quê? Porque o Papai Noel não tá gostando do bitica acima da média de 21. Olha onde veio o meu bitica aqui, ó. Onde veio? Onde virou a resistência do nosso bitica aqui? O que, que é isso aqui? Média de 21. Média de 21 dias. Ó, Alguém perguntou, um pouquinho antes da gente abrir o Vector, alguém perguntou como é que eu fazia para colocar. Como é que eu fazia para colocar a média, tá? Então, olha só. Gráfico está purinho aqui. Deixa eu até dar uma limpada em tudo aqui. É, cadê, cadê, cadê? Opção de estudo, excluir tudo. Tá. Então não tem nada aqui no gráfico, certo? Tô na, na Coinbase, uh, BTC, USD. Tá? Então vamos lá. Como é que você coloca uma média de 21 dias exponencial? Você vem aqui, ó, indicadores. É que aqui eu já tenho o meu recente, aqui, né? Eu venho aqui, ó, mais indicadores. Já tem aqui, eu vou botar aqui, ó, média, média móvel, tá? Médias móveis, insiro aqui em cima, período de dias, 21 dias, tá? Ok, tá aqui a média de 21. Eu vou clicar nela com o botão direito e vem aqui, ó, ela sempre vai formar aritmética. Só que a média de 21 dias, ela é muito curta, tá? E eu gosto ela de botar exponencial, tá? Por que, que a gente usa exponencial? Porque os últimos dias têm um peso maior do que os primeiros dias e os dias médios lá, tá? Então, você pega lá os últimos, dos 21 dias, cara, os últimos quatro têm um peso maior, tá? Então, eu gosto de utilizar médias mais curtas, média exponencial, tá? Então, mostrei para você como é que eu coloco aqui média de 200 dias. Venho aqui novamente, ó, média móvel, agora eu vou botar uma de 200, aritmética, tá? Então, média um pouquinho mais longa, um pouquinho, não, média mais longa, eu gosto de deixar, deixar aritmética. Ó. vem aqui, botão direito, ela já tá com aritmética, tá? Nenhum deslocamento, tá joia? Ok, então eu tenho aqui uma média de 200, uma média de 21. O que, que aconteceu com o preço do Bitcoin ontem? Ué, o que a gente já tava meio que não esperando, né, mas o que a gente já tava meio que comentando, olha, nós temos aqui alguns fatores de confluência que podem ser uma resistência chata para o Bitcoin. Quais são eles? Média. De 21 dias. Ó, ele foi exatamente, turma. Não é que chegou próximo, é exatamente na média de 21 dias. Pau, é a resistência. Né? Marceleta, funciona ou não funciona a média de 21? Marcelo disse que não, mas toda vez que eu boto ela aqui, acontece. Aqui, ó. a resistência aqui, qual é? Média. Ó, o suporte aqui, qual era? Média. Olha o suporte aqui, qual era a média? Olha o suporte aqui, média. O suporte, média. Né? Marcelo disse que não funciona. Aí é, é, suporte agora. Média do quê? De 200? Marcelo disse que não funciona. Deve ser muita deve ser muita, muita sorte nossa, né? Que a gente bota aqui e acontece de vez em quando, né? De vez em sempre. Bom, temos o primeiro fator de confluência, tá? Média de 21 dias. Segundo fator de confluência, a gente está falando de 50 mil dólares. A média está em 49.500. 50 mil dólares é um grande par, né? Então, as pessoas, quando elas falam assim, elas não falam assim, ó, ah, eu comprei 51.927,32 centavos. Ela não fala isso. Ela fala, comprei em 50, comprei em 55, comprei em 52, comprei em 60, comprei em 40. Ah, quando cai, cara, quando cair para 28 eu compro, né? Então, o que acontece? 28, ninguém fala assim, ó, oh, quando cair para 28, 297, 42 centavos eu compro. Não, é 28. Então, os, os grandes números são os grandes pares, né? Não tem jeito, tá? Não tem jeito. É, e aí, o que acontece? <laughs> Primeira coisa, média de 21 dias... Segunda coisa, 50 mil dólares, tá? 50 mil dólares, vamos botar aqui. 50 mil dólares, tá? Confluindo junto. E nós temos mais um fator de confluência aqui, que é a Fibonacci, que é essa aqui, ó. Deixa eu botar direitinho aqui, pra gente não ter erro aqui, ó. Vou botar direitinho aqui que eu vou liberar esse estudo para vocês, tá? Eu descobri ontem uma forma de liberar os estudos que eu faço aqui. Então eu vou liberar essa, isso aqui para vocês, tá? Quem tem vector, eu vou liberar isso aqui para vocês botarem no gráfico de vocês exatamente o que eu tenho aqui. Exatamente o que eu tenho aqui. Só as médias que não, as médias você tem que colocar, tá? Mas a Fibonacci, esses rabiscos todos que a gente fala e faz tudo mais, tá? Então o que, que nós temos aqui, turma? Nós temos aqui, deixa eu ver se está direitinho. Tá direitinho, tá direitinho. O que, que nós temos aqui? Nós temos três fatores de confluência: média de 21, 50 mil dólares, ou seja, um grande par. E aqui, ó, a gente tem 50% de retração de FIBO. Tudo isso confluindo junto, formando um, uma resistência forte, tá? Formando uma resistência forte. Essa aqui é a Vector, tá, Breno? Essa aqui é a Vector. Quem conhece o mercado tradicional conhece o Profit, né? O Profit Pro da Nelogica, esse aqui é o Vector Pro da Nelogica também. É o mesmo programa voltado para a cripto, tá bom? Show? Vou liberar isso para a gente? Vou liberar para vocês, vou liberar para vocês, tá? Todas as, todos os gráficos que eu, que eu mandar aqui, que eu fizer aqui, eu consigo liberar para vocês agora, tá? No Vector, aí você consegue botar o, o, tudo que eu fiz no, no seu gráfico. é tudo na sorte, é tudo na sorte, tá? Então, uso Profit faz quatro anos, pois é, e eu tô usando já o, o Vector já faz aí, acho que uns seis meses, talvez, tá? Desde que eles lançaram aí, tá? Legal, temos isso aqui, correto? Correto. Quais são os próximos, quais são os próximos, as próximas zonas de resistência e as próximas zonas de suporte, tá? Aqui tá bem tranquilo, turma, aqui tá bem tranquilo. Qual que é a próxima resistência se ser quebrada? É essa aqui mesmo, dos 20, da, da média 21, confluindo com 50 mil dólares, confluindo com 50% de Fibonacci. Então, essa aqui é a próxima resistência, tá? Depois disso, olha o que, que nós temos aqui, ó. Nós temos 53.500. Muita gente vai dizer que a gente tem aqui nos 50.900, 51.000. mil. Eu acho que a mais forte seria aqui nos 53.500. É, e 500, tá? Quais são os nossos suportes fortes? Cara, suporte forte é esse aqui, ó. Suporte forte é esse aqui. Média de 200 dias e depois 0,68, tá? Então vamos lá. Vamos lá. Nós temos aqui, ó. <coughs> vamos botar aqui uma. Vamos escrever aqui, ó. Ué, por que eu não consigo escrever? Ah, tá aqui. resistência, tá? Nós temos essa resistência aqui. Nós temos essa resistência aqui, tá? E agora a gente vai ter aqui suporte. Suporte média de 200. Suporte média de 200. Vamos mais uma aqui. Suporte 61.8% de fibo, tá? Certo? Então, suporte que a gente tem, média de 200, média de 200, suporte 61.8 de Fibo. Resistência é a atual. Resistência é a atual, ó. Confluindo, média de 21, 50% de retração de Fibo. Felipe, que Fibo é essa? Ó, saindo dos 29 mil dólares até os 69 mil, Tá? Uh, confluindo com 50% de Fibonacci, confluindo com 50 mil dólares, que é um grande par. Próximo jogo que a gente tem aqui, ó, resistência, 53 mil dólares. É óbvio que isso aqui é aproximado, tá? Então tem um pouquinho aqui, 52.900, 53,500, então é uma zona de preço. Então eu vou colocar até aqui, ó, para não ficar dúvida, eu vou colocar aqui, ó, uma, uma, um, um quadrante aqui, tá? Eu vou colocar um quadrante aqui, tá? Então entre 50. E 2,900 até mais ou menos 53,5. Essa aqui é a próxima resistência. Ou seja, rompeu aqui, bichão. Rompeu aqui, a gente vai buscar o 53. Será que vai romper? Não sei. Não faço ideia. Não trabalho com previsão de de previsão de, de preço. Tá? Aqui a gente trabalha com o que o gráfico mostra pra gente. Um suporte um pouco mais forte seria esse aqui, ó. Um suporte um pouco mais forte, a gente está falando aqui. Na casa dos 40 mil dólares também é um grande par, também está confluindo aqui embaixo. Né? Você vê que, ele, que ele, ele bate aqui em alguns momentos. Aqui também é o suporte. Eu não vou botar aqui como suporte, mas ele está ele aqui nos 40 mil dólares aqui. O tá? uh, que, que eu vou fazer aqui? Ó? Eu vou eu vou, eu vou vou compartilhar com vocês lá no nosso grupo do chat aqui do, do Vector. tá? Então, olha só. Como é que eu faço aqui? Ferramentas. Chat na barra lateral, ó. Nós temos, aqui uma, nós temos aqui o chat, tá? Eu vou mandar para vocês para o nosso grupo, tá? Então, ó, vem aqui com o botão direito. Compartilhar. Estudo de BTC barra USD. Eu vou mandar lá no nosso grupo, Bitnada. Tá? Então, quem entrar no nosso grupo aqui do Bitnada, ó, vai ter esse estudo, ó, Importar oito estudos, tá? Então, eu vou colocar aqui, ó. BTC barra USD. Coinbase, tem que ser na Coinbase, tá? Se vo... Então, é só você clicar aqui, ó. Clicou aqui, ó. Você quer importar um estudo e deseja continuar? Sim. Opa, substituir. Ele substitui aqui e vai estar tá no teu gráfico, tá? É, tem que ser no BTC SD na Coinbase. Não adianta abrir outra coisa, tá bom? Então, já tá lá. Como é que você faz para entrar no chat aqui do BitNada? Cara, aqui, ó. Você vem aqui, ó. Arroba BitNada. Arroba BitNada. Vai achar aqui, arroba bitnada. Pá, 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 pá. É isso aqui? Isso, é isso aqui. Tá, o pessoal? Já entrou aqui, arroba bitnada. Tá? Entra aqui, arroba bitnada. É, no Vector você vai achar nosso grupo. Eu já vou liberar, já tá liberado aqui esse estudo aqui. Tá? Vamos pegar outra, <coughs> vamos pegar outra outra moeda? Não, esse recurso é muito bom. E cara, tem um recurso que eles me falaram ontem que é melhor ainda, que é a ferramenta replay. Cara, ferramenta replay é maravilhoso. Cadê aqui? Onde a gente acha aqui? Vamos ver aqui, ó. Pá, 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 pá. Cara, o replay. Ó, tem opções também. Tá? Para quem quer operar com a Deribit, ó, tem opções aqui, ó. Trava de alta com operação de compra. Trava de baixa com operação de compra. Operação de compra coberta. Uh, olha só. Oper é, estratégia de colar, olha só. Quem, quem gosta de. de... Ó, tem um monte de estratégia aqui. ó Venda de eu trava calendário na venda de operação de compra. Quem gosta de opções, flau, hein? Quem gosta de opções, flau. Já temos aqui, tá? Beleza? Show de bola. O é... que, que eu ia falar? Replay. Eu nem sei onde tá. Ferramenta Replay. Eu nem sei onde tá. Estudo. Será que aqui Replay? Não. É, vou ter que fuçar aqui, cara, que eu vi ontem, mas não sei mais onde tá. Tem algum lugar? O que é o replay? É que nem tem no Trading View. Você bota o replay naquele dia e fica olhando o que aconteceu. Né? Você muda o tempo gráfico e tudo mais. Atualiza que vai aparecer o replay. Não, já atualizei, cara. Ah, não atualizei porra nenhuma. Oi, olha só. Tem que atualizar. Tem que atualizar. Não atualizei. Oi. Então vamos reiniciar agora. Pronto, vamos reiniciar agora. Vamos reiniciar agora. Quando ele reinicia aqui, ó, vamos, vamos responder aqui o Lucas. Jeanete Barba, sabe. ó oh, tá, na... tá lá em São Francisco, hein? Tá lá na Califa. Barba, sabe a dif... Deixa eu botar assim aqui. Show. Barba, sabe a diferença da LED S para X? É tranquilo comprar na Crypto BR em relação à segurança? Preço tá um absurdo em qualquer lugar. Preço tá um absurdo em qualquer lugar, porque tá faltando, tá faltando o tal do silício no mundo, que é o que faz a porra do chip lá, sei lá que porra que é. É assim mesmo, eu tinha dificuldade com tecnologias. Gustavo, aqui pra você. Tá? É, tem como montar grade de cotação também, tem como montar grade de cotação. Eu tirei aqui porque tava muito, muito excessivo aqui. Deixa eu botar aqui novamente aqui na tela. Então vamos lá. Tá caro? Tá, o dólar tá muito alto e tá faltando a porra do silício lá, tá? Então elas estão em falta, escassez, o preço sobe, não tem jeito, tá? É. <coughs> Ah, tem que ser conta demo para colocar no replay? Tem certeza? O que acontece? A CryptoBR é segura, cara? É. Eles já venderam mais de tipo 50 mil hardware wallets no Brasil. Nunca vi ninguém dizendo que não recebeu. Nunca vi ninguém. Tá? Então não tem nenhuma reclamação nesse sentido, tá? É... A diferença da S, da Ledger Nano S para a Ledger Nano X, cara, a diferença. Imagina só que você tem um Gol. Imagina o carro Gol. Né? Você tem um Gol 1.0 e o um 1.6, qual que é a diferença? Cara, um tem um motor um pouco melhor, um vai vir com um banco mais bonitinho, sabe? O outro vai de 0 a 100 mais rápido, mas cara, no final das contas, os dois vão te levar no mesmo lugar. O que 1.0 leva, 1.6 leva no mesmo lugar. Só que 1.6 é mais confortável, ele é mais bonitinho, ele tem um motor mais macio, mas na verdade as duas são a mesma coisa, tá? Então é como se você estivesse comprando um carro e um carro com modelo um pouquinho melhor, é mais ou menos isso. Tá? Ó, o mundo, Mundo Criptoativo tá dizendo, Felipeta W20 é demais, eu me surpreendi. W20, o, o Mundo Cripto, w, eu W, ia te chamar de W20. Mundo Cripto, me fala uma coisa, você chegou a conectar ela com a com a com uma MetaMask? Ela ela conecta se com uma MetaMask? Só para eu entender. Tá? Só para eu entender. Quando você fala do Gon.6, a maioria dos virgão aqui nem sabe o que você tá falando. É sério? Eu, porra, eu tô tão velho assim, cara. Eu tinha um gol até quatro anos atrás, cara. Por quê? Ninguém conhece mais o gol? Qual que é o Qual que é o popular da moda aí agora? Sério, ninguém mais conhece o gol? Gol bolinha? Gol pererequinha? Ninguém conhece? Ah, não se conecta. Não se conecta. Entendi. Tiozão, gol quadrado. Lembra do gol quadrado? Minha avó tinha um gol quadrado. Achava lindão. Gol chaleira, é isso aí. Show! Porra, eu devo tá estar tá muito velho mesmo, cara. Sumi essa geração Nutella. É, a X dá pra instalar mais moedas, tá? A X dá pra instalar mais moeda Mas, cara, já cabe mil moedas. Você precisa de mais do que isso, bichão. Nem precisa, né? Mas tudo bem. Vamos lá, vamos mostrar aqui, tá? Então, eu tenho aqui, ó, uh, ferramentas, aqui, replay, tá? Então, eu posso pegar o ativo, tá? Ai, meu filho, pula o altura. Eu posso pegar o ativo, BTC, USD, tá? Eu quero botar na data de ontem, dia 22, requisitar. E ele vai mostrar aqui pra gente, tá? É, eu posso colocar no tempo gráfico menor, vamos botar aqui em 5 minutos. Vamos botar aqui cinco minutos, cadê? Cinco minutos, vamos lá. Vamos lá, ele vai mostrando aqui pra gente. Pera deixa eu finalizar. Vamos lá. E ele vai mostrando aqui desde o início, né? Como é que eu faço para? Vai, moço. Não, eu quero ir mais rápido. Como é que eu faço pra ir mais rápido? Olha lá, olha o Kendo acontecendo aqui. Você consegue ver em real time o que tá acontecendo? Tá vendo o Kendo aqui? Agora eu queria que fosse mais rápido, não tem, não tem como ir mais rápido. Ó, já virou outro Kendo. Por que que não vai mais rápido? Ah, aqui eu pausei. Não, não quero pausar não. Quero quero ele em 10 vezes. Tá? Então você vê aqui o Kendo acontecendo, então você consegue botar suas estratégias e ver o que aconteceu naquele exato momento, tá? Então, ó, 21 minutos e 6, ó, o Kendo aqui mexendo aqui, tá? Então assim, dá, dá para você fazer isso aí no dia inteiro, dá para voltar outros tempos, gráficos e tudo mais, tá bom? ó alguém tá mexendo aqui tá vou finalizar aqui para vocês já, já entenderam qual que é a parada aqui tá inclusive eu consigo compartilhar isso aqui né eu consigo compartilhar e tal enfim vamos botar aqui um dia um dia tá então já compartilhei esse estudo aqui com vocês tá então temos os suportes uh, os próximos suportes e as próximas resistências para você olhar aqui direitinho tá vamos para o Ethereum vamos para o Ether da massa Ethereum também encontrou com a média de 21, não gostou muito, né? Papai Noel falou: "Ho ho, ho Média de 21 não!" E ó, tá baixo. Então você vê que ontem mesma coisa, Bitcoin bateu ali nos, na média de 21, nos quase quase mil, né? 49 qualquer coisa, mercado botou para baixo. Ethereum a mesma coisa, encontrou a média de 21, mercado botou para baixo também. Agora tá um pouquinho abaixo, de qualquer forma, ó, tá subindo aqui nos últimos dias, né? Tá subindo aqui nos últimos dias, tá de boa tá belezinha? Próxima resistência, média de 21, não tem jeito, que ela tá meio que confluindo, tá um pouquinho para baixo, mas dá a gente falar que é uma zona, né, de preços aqui. Uh, 0236 de fibo, tá? Então, próxima resistência a ser quebrada pelo Bitcoin, desculpa, pelo Ethereum é exatamente essa aqui. Tá? Exatamente essa aqui, média de de 21 com 50% de retração de fibo, não tem muito que fazer. Não tem muito o que fazer. Por que a média de 21? Porque ela representa um mês, né? Ela representa um mês no mercado é, no mercado tradicional. É isso? É. Ela representa os, as, as últimas três semanas, né? Ela representa os últimos três semanas corridas. É, e são 20 dias, né? 21 dias. Meu áudio está baixo? Alô! Site dos correios hackeados, Brasil, Zil, Zil. É sério, Hackear o site de correio? <laughs> Felipe, tá, qual é o mais confiável? SDT, BUSD ou SD Cara, SD eu não conheço. A mais confiável e a mais transparente é a DAI, que é da MakerDAO, né? Dai a tá? É a DAI. É a mais confiável. É, é lá que você vê os colaterais e tudo mais. Mas. Mas todas estão funcionando aí, né, cara? Até parar de funcionar, todas estão funcionando. Show? Gol usado ou 1 zero, Cara, eu gosto muito do gol. Sempre gostei do gol. Tive um gol. Maravilhoso. O Uno vai parar de fabricar, né? Parece que vai parar de fabricar. Parece que vai parar de fabricar o Uno, né? Vão fazer mais 250 carros e acabou. Zerou. Nunca mais o Uno. Os carros populares estão acabando, né, cara? Tá tudo muito caro, né? Viu que hackearam os servidores da Polícia Federal também? Pegaram todos os dados da Polícia Federal e da PRF. O que, que é isso? O que, que é PRF? Polícia Rodoviária Federal, é isso? O gol. Não, é sério? O gol vai sair de linha, Santista? É sério? Show? Vamos lá. Fala, Fábio. É nóis, hein? Felipe, se eu usar a Trezor na Metamask. Trezor na Metamask. O que eu já tenho na Trezor vai para Metamask? Não, você vai criar uma nova carteira ali, né? Não, você vai importar. Cara, não sei te falar, hein, Fábio. Teria que testar, não sei te falar. Não sei te falar. Mas em teoria, o que você tem na, Meta... no, no, na Trezor vai para Metamask, né? Não sei te falar, cara. Alguém sabe responder isso aí? Não sei te falar isso aí. Porra, o Gol também para o ano que vem? Cara, e agora? Só vai ter carro porra, de 200 mil na na, na coisa? Não cria nova carteira não, né? É, depende da rede. Estamos falando de, de rede etéreo, né? Estamos falando da, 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 da inicial ali. Ó, o Gustavo falando, sua carteira na Trezor é uma e na, na, na Metamask é outra. Então ele vai criar outra, mas usando a mesma, a mesma chave, né? Tá, ó. Se for Ethereum, você vai pegar o mesmo. Cara, eu preciso testar isso aí. Show. Sim, vai. Tipo se tiver na Ethereum, na MetaMask, pela Ethereum, BSC, quando abrir na MetaMask é a mesma, entendi. Então, se você mandou para Trezor, quando abriu na MetaMask a tua Trezor, vai estar tá lá o mesmo saldo, né? Você consegue acessar outras redes, mas só com a Trezor conectada, sim. Até o ano que vem o gol chega no 100 mil. Vai, vamos lá. Vamos passar outra aqui. O que vocês querem que a gente mostre aqui? O que vocês querem que a gente mostre aqui? Qual, qual moneda? Opções na Binance? Tem opções na Binance, mas ninguém usa por enquanto. Opções hoje está na Deribit, né? O pessoal está usando bastante a Deribit. CRO, vamos olhar a CRO rapidola aqui. Eu nem sei como é que tá a CRO. CRO, vamos olhar na. Na FTX, cadê a FTX aqui, ó? De vez em quando ele não acha, a gente tem que botar um barra US. Agora foi, ó. CRO, dólar na FTX. Nossa, quanta coisa. Vamos, primeira coisa, vamos, vamos deletar tudo isso aqui. Legal. Tá. Continua na mesma aqui que a gente tem falado, né? Como é que eu tiro isso aqui, ó? É... Pronto. Tá. Bom. CRO na FTX subiu para caceta, nós botamos aqui a média móvel, desculpa, nós botamos aqui a Fibonacci, Tá segurando em 50% de correção, maravilhoso, Tá segurando aqui, tá de boa, tá? O que, que ele precisa fazer agora? Romper essa média de 21 aqui, romper essa média de 21 aqui para a coisa continuar aqui. Baixou um pouquinho aqui de 50% de FIBO, ficou meio que longe, ainda não acabou o movimento. Tem que esperar confirmar essa, essa reversão aqui. Não descarto ainda a chance de 60% de Fibonacci de correção, 61,8%. A gente não descarta nada aqui. Mas nesse momento, ele está um pouquinho acima da média da, da, de 50% de correção, tentando aqui ó, superar a média de 21. Vamos ver o que acontece. Os últimos quatro dias aqui foi de alta. Últimos quatro dias aqui ele bateu esse fundo em 47% subiu 14% resistência agora não tem jeito tá resistência agora média de 21 vamos ver o que acontece o melhor movimento porque a média vai fazer isso aqui opa a média vai fazer mais ou menos isso aqui né melhor movimento é fazer o n né fez o n a gente entra comprado é, no rompimento do topo né rompeu o último topo a gente entra comprado eu já comprei um pouquinho dela quando bateu aqui no 50 e tantos 55 tá até um pouquinho abaixo do que eu comprei Tá? Se cair para cá, eu faço mais uma comprita Caiu 68, eu faço mais uma comprinha. Mas, por enquanto, nada. tá? Ela saiu de é, nada, de 700, sei lá quanto que estava isso aqui, 700, para 97 cents, né? Então, chegou a bater um dólar aqui praticamente. Nesse momento, deu uma retração junto com o mercado. né? importante lembrar: não foi ela sozinha que caiu o mercado inteiro, deu aquela desabadinha, aquela coisa chata, aquela coisa pastel e tal. O que está acontecendo agora? Está tentando romper média de 21, tá? Então, vamos lá. Temos a Fibonacci aqui. Eu vou colocar aqui, ó. Deixa mais bonitinho aqui. Então, vamos colocar aqui, ó. Resistência M21. Tá? Resistência M21. Tá? O uh, que, que eu vou fazer aqui? Eu vou compartilhar lá, tá? Para você acessar, tem que ir no arroba bitnada lá no Vector e tem que estar tá com o um gráfico da FTX, tá? Então, é CRO barra USD na FTX. Não adianta abrir em outra corretora, porque ele não vai entrar, tá? Então, vamos lá. É, compartilhar, estudo de CRO barra USD. Eu vou mandar lá para o nosso grupo, tá? Arroba bitnada. Enviar. Deixa eu botar o chat aqui novamente. Vamos lá. Então é CRO CRO USD a FTX, tá? Você pode baixar lá o, o estudo agora e importar o estudo aqui. Tá joia? Vamos vamos, vamos pegar mais uma aqui. Pro of like, turma, dá aquele like mal mal malboro para nós, ó. Falar nisso, em malboro, ó. Ó, Fogo nesse chat. Por que a turma não deu fogo no chat hoje? Estamos com 813 pessoas fortemente armadas, ligadas no Papai Noel. Tá todo mundo de olho no peru de Natal, na farofa, no arroz com passas. Tá todo mundo de olho no quindim. E vamos meter o fogo no chat aí, turma. Vão meter o fogo. Uh, alguém falou sushi, o, o DC, o Rogi, ele falou sushi. Ontem eu tava olhando a sushi. Ontem eu tava olhando a sushi. É, para fazer um borrow de cardano na sushi. Tá bem interessante, viu? Fica a dica aí para quem quiser olhar. Tá? Fica a dica aí para quem quiser olhar sushi. Certo? Marcos Nascimento, barba, bom dia, de UK. Valeu, meu velho. 807 assistindo, apenas 367 likes? Como assim? Smash the like, soca o like aí. Porra o like aí, vamos que vamos. Tá? Nier, vamos olhar essa Nier? Mais mais, mais de uma pessoa falou sobre a Nier. Vamos olhar. Vamos olhar essa Nier. Felipe, vamos para Green Valley, dia 8, Vintage Culture. O que, que é isso aí, velho? O que, que é isso? Eu não faço ideia o que é isso. Vamos olhar. Near. Eu acho que é assim que fala. N-E-A-R. Near. Cadê? Near na Binance. Near BUSD. Near USDT. Tá? Vamos aqui na Near. Hum. O que, que é isso aqui? Bom, temos um ano de histórico gráfico aqui. Não é muita coisa, também não é pouca. Tá? Não é muita coisa, também não é pouca. Nós temos aqui uma alta, 50 centavos até 6 dólares. Uma retração aqui de 7,86. Já vou colocar. Voltou para subir, papapá. Caiu, média, topo histórico. Tá? Vamos lá. É, eu tenho quase certeza que isso aqui bateu 7,86. Só pela configuração, a gente já sabe que bateu 7,86. <laughs> Olha lá. Bateu 7,86. Perdeu até um pouquinho de 7,86. Tá? E voltou a subir. E aí ela volta a subir e sai rasgando tudo. Vamos colocar uma expansão de Fibo aqui? Projeção de Fibo, né? Ela já atingiu. Nesse momento ela está em 618 de, 1618 de Fibo, né? Seria já um, um, um dos máximos aqui. Vamos expandir um pouquinho mais. O que, que essa moeda faz aqui, turma? Fala aí pra gente. É jogo? O que, que é isso aqui? Vamos colocar mais níveis aqui. Vamos colocar 261.8. E vamos colocar 361.8. 361,8. Só para gente entender aqui. Não quer dizer que a gente está colocando aqui que vai acontecer, né? Óbvio, né? Tá, fica claro isso, né? Mas são as possibilidades de expansão aqui, tá? 161.8 de Fibonacci de expansão, a nossa Fibo do Amor aqui está acontecendo nesse exato momento. Nós temos aqui, e a gente está falando de 12 dólares, tá? A gente tem aqui 19 dólares e 95, então próximo de 20 dólares, e tem 26 dólares e 98 aqui, tá? Então a gente está falando de 161.8 de Fibo, 261.8 361.8 de expansão de Fibonacci. O que que essa Nier faz aí? Fala para nós, turma. O que que, que, que essa Nier faz? Ah, é blockchain? Mais uma blockchain concorrente. O papai não, não gosta de, de, de café com leite de 21. Não gosta. Nier é DeFi. Entendi. É blockchain DeFi, é isso? Pá, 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 pá. Entendi. Crona, Crona subiu 27%. Porra, eu tô perdendo dinheiro com essa crona aí, hein? Paguei 1 dólar e 30, eu acho. 1 dólar e 10%, 1 dólar e 20. Tá 40 centavos. Muita coisa, né? Então é uma blockchain. Nier funciona em conjunto com Ethereum, Pocadot, papapá, papapá, Entendi. Show de bola. Interoperabilidade entre blockchains. Os puta papo furado que os caras arrumam, né? As exchanges de Fi hoje estão subindo bem. Que bom. Pagou 39. Quanto que tá hoje a crona? Eu, eu acho que a gente não tem ela aqui. Será que tem aqui? Não vai ter, né? <coughs> É, não vai ter. Vamos botar aqui Crona USD. Não vai ter, né? Eu vi hoje, mas nem nem, mas deve estar bem menos do que eu paguei. Tomando um prejuzinho aqui. Boa, já mete o like em nós aí, Gustavo. Crona, CronaSwap e a Rede Cronos? A crona é a moeda, né? A c r o -N a é a moeda da Crona Swap, né? Do DEP Crona Swap, tá? É a moeda nativa da Crona Swap, que é da rede Cronos, né? Na rede CRO. Então, elas têm uma nomenclatura parecida, né? Então, veja: rede Cronos, moeda nativa CRO, Crypto.com, tá? Rede Cronos, moeda CRO. Crona Swap, moeda crona, tá? Tá? Diferente, tá? Rede CRO, moeda crona. Tá bom? Ó, crona 48. Puta, eu paguei 1,10, 1,20, sei lá, alguma coisa do tipo. Mas tá lá, tá lá, tá no stake lá, deixa lá, deixa o pau-torar. Por isso que a gente sempre coloca pouquinho. Projeto novo. Projeto novo. Coisinha que você olha e fala, pô, isso aqui tem futuro? Você não sai metendo louco. Cara, eu botei pouquinho, sei lá, uns mil, dois mil dólares. Acho que menos de mil dólares eu botei. Ou coisa do tipo. Então, assim, tá perdendo? Tá perdendo, mas, cara, não é o patrimônio todo. O que você não pode é sair metendo louco, né? Pega todo o seu dinheiro e sai metendo. Aí é foda. Tá? Cronoswap tá mais forte que a VVS? Não. A VVS hoje ela tem uns 70% de market share da, da, rede, da rede Cronos. Uns 60%, 70% de market share da rede Cronos é a VVS. A, a Cronaswap seria a segunda, né? E a terceira seria a Crodex. Só se mudou alguma coisa de ontem para hoje, desses dias para hoje, tá? Mas mais ou menos por aí. Vamos falar. O, o, o Alclécio. Alclécio, seu nome, seu nome é muito bonito, Alclécio. Só porque você tá pedindo com esse nome bonito e está flutuando igual uma louca, eu vou meter a Matic aqui. Ah, Vivé subiu 7%. Que bom, que bom, que bom. Então vamos lá, Matic. Matic. Que é a Polygon, né? Vamos lá, Polygon Tether na Binance. Polygon Tether na Binance. Vamos lá. Top histórico, hein? Bateu top histórico hoje. Eles integraram a, a UniSwap na rede Polygon, né? Eles integraram a UniSwap na Polygon teve acho que 72 milhões de votos, um absurdo. Imagina, 70 milhões de votos. É um absurdo, cara. É um absurdo. É um absurdo. Se não foi bote, né? Se não foi bote, né? Mas não importa. É muito voto, tá? O que, que a gente tem agora? Cara, tá brigando aqui no topo histórico. Média de 21 veio acompanhando. Olha que maravilha, média de 21 acompanhando. Oferecendo força de suporte aqui. Nesse momento, topo histórico, tá? Dia de hoje, o topo histórico estava aqui em 2,68. Já batemos em 2,70. Pouquinha coisa, 2 centavinhos de diferença, mas tá batendo o topo histórico aqui, tá? Então a Polygon tá indo bem. Cara, esses dias a Polygon chegou aqui, ó. Abaixo de 1 dólar, 60 centavos em julho. Ah, não, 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 não. beleza, um dólar aqui, ó. Um dólar e 12, Menos até um dólar e. Um dólar e oito, tá? Agora, cara, recente. Pode Polygon tá interessante, tá, turma? Sabe por que ela tá interessante? Porque ela tá acima do Ethereum e, e bem acima do Bitcoin. Ela tá aqui na, na, no, nos níveis de máxima, né? Bitcoin tá com 50% de correção do movimento. Ethereum, 23% de correção do movimento. O que, que nós temos aqui, ó? Nós tivemos aquele topo histórico, todo mundo subindo, maio para junho, para abril, maio, junho, beleza? O que aconteceu com, com, a, com a Polygon? Flau, média de 200. Tentou subir novamente. Tentou subir novamente. Onde ela volta? Flau, média de 200. Então, olha o que a gente tem aqui. Ó. Olha que movimento bonito. Beleza. Subiu, subiu, subiu. Infinito. Caiu, média de 200, né? ó Topos e fundos ascendentes. Isso aqui é tendência de alta, né? Qual é uma tendência de alta? Isso aqui, topos e fundos ascendentes. Topos e fundos ascendentes. Tá? Maravilhoso, maravilhoso. Dá até para a gente fazer isso aqui, ó. ó, apontadão para cima, olha que delícia, apontadão para cima. Agora qual que é o movimento? Será que é esse aqui? Não sei. Tá bonito tá, rompeu o topo histórico, ó, rompeu o topo histórico, rompeu o topo histórico hoje, vou botar aqui, rompeu hoje o topo histórico, voltou, mas tá aqui, rompeu, né? Tá bem bonito isso aqui, hein? bem bonito. Principalmente para quem entendeu a Polygon, tá? Eu não fiz isso, não foi o cara que comprou, mas principalmente para quem entendeu a importância da Polygon na rede Ethereum e fez seus aportes aqui nas médias. É ou não é? É ou não é, turma? Tá mais bonito que você, porra, com toda certeza, né? Não só ser. A Cardano tá mais bonita que eu. A cara do desgraça. A cara. Só minha mulher que acha bonita. Eu não sei, eu fiz alguma macumba, eu não sei o que eu fiz. Que ela me acha bonito ou ela tá mentindo pra mim, né? Porque todo dia ela fala: Nossa, como você é lindo. Eu nunca sei se ela tá falando a verdade ou é mentira. Tá querendo me enganar. Eu só sei que o personal é um puta cara saradão. 1,90m saradão. Falei pra ela: ó, o seguinte. Eu arregaço você e esse filho da puta aí, hein? Esse saradão aí. Falou? Brinca comigo, não. A cardana eu não concordo. <laughs> bonita, pô. A Cardano tá bonita. Cardana tá bonita. Ó, o Lucas Silva diz: minha mãe me acha bonita. Minha mãe nunca me achou bonito. Fala, mãe, eu sou bonita. Ela fala, não, bonita é o Alain Delon. Você é aí. Você é bonito, parece um ursinho. <laughs> o amor é cego, né? Cada fração que cai na conta, a gente fica mais lindo. Então eu sou maravilhoso. <laughs> ai, ai. Fala da Evo Cardano. Alguém me perguntou ontem no Instagram o que é a Evo Cardano. Cara, eu não faço ideia o que é a Evo Cardano. Não faço ideia. Não faço ideia. O que, que é isso, Minotauro? A Minha mãe falava isso. Minha mãe falava: Bonito é o Alain Mãe, eu sou bonito? Bonito é o Alain porra. Já matava o moleque já logo cedo, né? A autoestima do moleque já ia lá embaixo. Mas tá bom, tá bom. Tá ruim, não. Barba, te chamaram de grosso, soberbo no Telegram da Bahia. Eu vi isso, cara. Eu vi isso. Fiz uma live na Binance. O cara postou lá. Não, a, com esse cara, não, vocês vão se queimar. Ele é grosso, soberbo, falou alguma coisa assim, né? Arrogante, falou alguma coisa assim. Porra, na mesma semana, uns três caras me chamaram de arrogante. O que, que eu tô errando, Fala para mim, o que, que eu tô errando? Onde eu tô errando? Ou eu sou mesmo e, porra, não sei. Tô achando que não. Felipe Ferreira de Pinho? De Pinho, que quando toma banho fica com o pau limpinho. O que pensa sobre a Coti? Coti? Não sei. Felipeira, parabéns pelo trabalho, eu sou teu fã, tamo junto. Obrigado. Cara, eu não conheço a Coti, tá? O pessoal fala dela e tal, mas eu nunca fui atrás para ver o que que, o que que é. Tá? Então não posso te falar que eu não tô ligado. É. E de Gordo... Te chamam? Te chamaram? Não, gordo só me chama os haters. Os haters tá e falam, ô oh, gordão. Mas, cara, eu não me ofendo, que eu sou gordão mesmo. Ontem minha mulher falou assim, Ei, Felipe, tu vai parar de comer ou tu vai chegar nos 120 quilos? Uma mulher falar isso pra gente, a gente já fica meio... Né, aquela piadinha que é de verdade, né? Emanuel Gomes dos Santos. Salve, Felipeira, tô viciado nas tuas lives. Tamo junto. Obrigado, Emanuel. Vamos que vamos, o bagulho é louco mesmo, tá ligado? Arrogante é o Alain Porra, aí eu gostei. Verso Max. Aí eu gostei. Baron, vou dar minha opinião sincera. Você é um cara fenomenal. Tamo junto, irmão. Porra, Joleno. Joleno. Porra, obrigado, meu velho. Obrigado, tamo junto. Aí eu gostei. Aí eu gostei. Chupa a dona Débora que fala que bonito é o Alain Delon. Olha aí. Ai, Luck, primeira vez que participo aqui da tua live. Obrigado, seja muito bem-vindo. Falar nisso, Joleno era o meu nick no Dota. Meu nick no Dota era assim, ó, Joleno. Joleno. Por que Joleno? Porque é Joleno do Beatles, né? Tinha o Paul McCartney, McCartney e o Joleno. Eu sou o Joleno no Dota. Quem quiser procurar lá, que faz cinco anos que eu não jogo. Procura lá Joleno. Show. Valeu, Elaine. Tamo junto. Um beijo para você. É que você falou do Augusto. Ah, eu falei do Augusto? Quando que eu falei do Augusto? Se eu desisti da ADA? Negativo, tô com elas. Pô, Mike Carney. É isso aí. É o Joleno. a versão brasileira do John Lennon, né? O Joleno. Joleno. É isso. Vamos pegar mais uma moeda aqui para a gente parar de devagar e falar besteira. Ontem o João, que faz os cortes pra gente. Ele falou assim, Felipe, eu não aguento mais ter que editar seus cortes. Eu falei, por quê? Ele falou, cara, tu tá num assunto, dali a pouco tu para pra falar com alguém na cozinha, aí tu para pra fazer uma piada, aí tu para pra não sei o quê. Ele falou, não aguento mais. Eu falei, é mesmo, né? A gente divaga muito, né? Muita conversa e pouca análise. O Sanderson não gostou. O Santos não gostou. Vamos falar de alguma aqui? O pessoal tá falando da Iota. Vamos olhar a Iota? Vamos dar uma olhadinha na iota, tá? Então veja, a MATIC está subindo, a Polygon, a MATIC. eu não sei como é que fala, a MATIC. tá? Ela está subindo bem, ela está subindo bem, ó, ó, que maravilha, tá? Topos e fundos ascendentes, tá? Topos e fundos ascendentes, tá maravilhoso. Como é que chama essa figura aqui, turma? Como é, que figu... como é que chama essa figura aqui? Como é que chama essa figura aqui? Alguém sabe o nome disso aqui? Como é que chama essa figura aqui? Vamos dar uma olhadinha na iota, <laughs> iota. Vamos botar Iota dólar, Iota Tether, né? O SDT na Binance. Tá? Muita arriscação no, no gráfico. Vamos tirar isso aqui tudo. Muita arriscação no gráfico. Show de bola. Vamos analisar o que, que, o que, que eu analisei aqui. Então, temos da pernada de alta de 0,07, isso aqui é corona creche, até 2,23 dólares, e que não é o top histórico, tá? Não é top histórico da Iota. Top histórico da Iota em 2017. Eu não lembro se foi 4 dólares ou 5 dólares ou 6 dólares, foi alguma coisa assim. Ou seja, ela mal chegou na metade do que chegou em dólar, não estou falando em Bitcoin, estou falando em dólar, tá? Ela chegou uh, em alguma coisa em 5, 6 dólares, não vou lembrar agora. Não temos aqui na. Não temos aqui na Binance, porque na Binance tem apenas a partir de 2018. Lembrando que a Binance ela entrou no é, meio de 2017. A Binance ela existe desde o meio de 2017, é uma corretora relativamente nova, né? Para estar entre as maiores, se não a maior. Você pega Coinbase é muito antiga. Você pega Mercado Bitcoin, Mercado Bitcoin tá desde aqui de 2014, se eu não me engano, 13, 12. Acho que desde 2012, eu acho. 2012. Você pega Foxbit, tá desde 2014. Bitcoin Wheel desde 2014 ou 15, né? A Wall Time também tá antiguinha. então assim, a, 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 a Binance ela é nova, ela é, né, nesse universo todo ela é nova. A Kraken é muito mais antiga, né? qualquer outra, Coinbase é muito mais antiga, enfim. Nós temos aqui de 2018 o gráfico de preços da Iota, tá? Corona Crash, 0,7. Topo histórico, de, desculpa, topo dessa, dessa alta toda, 2,63 Algum mito consegue olhar para gente aí, para não, não, não coisar aqui? Quanto foi o topo histórico da Iota? Alguém consegue olhar quanto foi o topo histórico da Iota? Eu acho que foi alguma coisa entre 5 e 6 dólares. Talvez um pouco mais, um pouquinho menos, tá? Beleza a gente botou essa essa como é que é o nome? Essa Fibonacci, corrigiu 23, 38, 50, 61, 78,6. Exatamente em 78,6, olha que maravilhoso. Funciona, não funciona a Fibonacci. Fez um fundão aqui, tá? Dá pra gente falar aqui quem fez um canal de baixa e tudo mais, não sei o que, subiu. Quando ela sobe, ela não consegue atingir o topo, muito parecido ali. Uh, com com a, a, o Ethereum, né? só que aí a Ethereum ela atingiu o topo, aqui ficou entre 23% e 61,8% de correção, e aí fez um canalzinho de baixa, né? que foi o que a gente botou aqui na nossa última análise, que eu não faço nem ideia quando foi isso. Bora, moço. tá A gente botou esse canalzinho de baixa aqui, o que, que aconteceu? Ela deu uma rompida aqui, tá? deu um falso rompimento, voltou para dentro aqui, agora rompeu novamente e tá acima, tá? Nesse momento acima da média de 21 dias, acima da média de 200 dias. Vamos colocar uma média móvel é, aritmética de 50 dias. Ó, nesse momento qual que é a resistência? Média de 50 dias, tá? É, aqui para quem, enfim, para quem não conhece, eu só uso três médias, tá? Média de 21 exponencial, média de 200 aritmética, média de 50 aritmética. Onde veio hoje a caceta da iota? Tá, ontem ela tentou 50% de correção de fibo hoje ela tentou onde ela tá hoje onde ela bateu média de 50 dias tá média só se for dias é que eu, eu acabo tirando senão fica muito alto como fica muito estressado né muito coisado aqui cara nesse momento ela tá rompendo esse canalzinho de baixa tá quem quiser tirar isso aqui e trabalhar como uma, uma lateralização dá para pensar nisso aqui também né porque ela entrou nessa nessa linha de baixa aqui ó ela entrou nessa linha de baixa. Mas logo, o que, que ela fez? Ela fez essa lateralização aqui, ó. Então, se você for parar para ver, é o que a gente está fazendo agora na Iota, nos últimos. De julho para cá, praticamente, né? De agosto para cá. Então, olha quanto tempo já faz que a gente está nessa zona de preço. 130 dias. Que se você for parar para ver, a gente está biliscando aqui ó, 50% de correção de FIBO. Às vezes um pouquinho para cima, às vezes um pouquinho para baixo, mas olha onde a gente está. 50% de correção de FIBO na maioria do tempo. Tudo que você coloca para cima ou para baixo aqui, tá? Tudo que você coloca aqui para cima, para baixo, para cima de novo, para baixo de novo, torna-se ruído, né? Concorda? É porque a gente acaba olhando todo dia e você vê que, porra, um dia bateu 3 dólares, 2 dólares, aí no outro dia bateu 1,16, aí no outro dia 1,60, aí no outro dia 1,18. Mas quando você é, é, tira um pouco o zoom, né? Quando você tira um pouco o zoom, você vê que o preço tá ali, tá flat. Tem, tem, tem a variação cripto, não tem jeito subindo bastante num dia, caindo bastante no outro, mas se você for parar para ver, tá na média aqui de um dólar e 35, hoje um dólar e 28 na resistência aqui da média de 50, confluindo aqui com 50% de correção de Fibo. De qualquer forma, bateu um fundinho aqui, ó, né? segurou nesse fundinho, tá? Segurou nesse fundinho aqui, nesse fundelho aqui, e quando a gente vê, ó, ela já tá subindo 35%, até o dia de hoje 27% dessa altinha, tá? Interessante, porém tá flat aqui, ela tá de lado, né? Ela está de lado aqui. Acima da média de 21, acima da média de 200, na resistência da média de 50. Está tá interessante, mas nada também muito. sabe? É tudo diário, tá? Tudo aqui que eu estou usando é no tempo gráfico que eu estou usando, é diário. Se eu passar para o semanal, a gente pode olhar semanal também. Ó, o all-time high, né, o topo histórico da IOTA 5,69. falando imaginava que era uma coisa entre 5 e 6 dólares. Lucas Silva, o Barba até defende o Bax, pô, outro dia até falaram que são amigos e tal, porra, eu defendo todos os meus amigos, cara. Vou sempre defender. O que, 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 que o Lucas tá falando aí? Porque o pessoal adora uma treta, né? Eu só pessoal adora uma treta. Adoro uma tretinha. Iota, compra vai ficar na maciota. Canal grosso e arrogante. Isso, é uma cunha, né? Aquele negócio é uma cunha. Lucas Silva, ontem quando você falou que não tinha 200 mil, por não falar de altcoin aleatório, o Bax ficou putinho e desabafou no canal dele e disse que era uma indireta para ele. Cara, é, o Augusto é um cara muito legal. Ele é um cara muito legal. Só que eu noto que ele tem um pouquinho de mania de perseguição, tá? É dele isso, é dele. Né? Não mania de perseguição no sentido de ai, todo mundo fala mal de mim e tal. Não, mas eu noto que tem. Por que, que eu comentei ontem sobre o um canal de 200? Se vou, canal de 200 mil, não tem nenhuma indireta para ele mesmo porque canal de 200 ou parecido você tem o voepa, você tem uh, o Augusto, você tem o Rodrigo Miranda que todos são meus amigos, tá? Mas por que, que a gente falou? Se você voltar no vídeo de ontem é que alguém comentou, pô Felipe tem YouTuber que ninguém conhece do nada falando de games tem 200 mil então não foi uma indireta para o Augusto meu amigo, porra não tem nada a ver, tá? Só que eu noto que o Augusto ele tem um, um negócio de de todo mundo tá falando mal dele, todo mundo tá falando contra ele eu noto que ele tem esse negócio, tá? É um cara excepcional, um cara, gente finíssima. Cara, eu fui na casa dele, eu, o Marcelo e o Caio fomos na casa dele, a gente jogou videogame junto. Cara, dois meses atrás, sei lá, três, quatro meses atrás que seja, tá? Não tem nenhuma indireta para ele. Mesmo porque eu tenho o número dele, se eu tiver que falar alguma coisa, eu pego e mando um áudio na cara dele e falo para ele. Ele sabe que eu sou assim, tá? Então não tem nada de indireto para ele. Se ele achou, cara, infelizmente, mas não tem nada de indireto. Se você voltar. Se você voltar o vídeo de ontem, se você voltar o vídeo de ontem, você vai ver que alguém comentou. Alguém comentou alguma coisa assim. Ah, Felipe, tem youtuber que ninguém conhece, tá com 200 mil. Aí eu falei, porra, se eu estivesse falando um monte de jogo, um monte de coisa nada a ver, o canal possivelmente estava aí também, com cento e pouco, 200 mil também. Tá? Não tem nada a ver com isso. Certo? É, e, e o povo adora um leve traz também, né? O povo adora um leve trás. Ah, entendi. Foi o Miranda. O Miranda falou alguma coisa, ele também achou que foi com ele. Show? Gostei muito da tua camisa do Santos. Eu fui pra comprar a camisa do Santos. Eu ganhei umas camisas do Santos também, mas só tinha a branca. Eu gosto muito dessa daqui, ó. A listrada. Eu gosto muito da listrada muito. É a que eu mais gosto. Marcos Mota, porra, Barba, como você consegue ouvir a galera reclamando reclamar o dia todo? Se é de você ou de outros youtubers? Eu sigo ambos, mas a galera que não curte você ou ele é só para de seguir. É exatamente. Porra, é, homem é mais fofoqueiro que mulher. Adriana, tu tá vendo só? Tu tá vendo só? Homem é só fofoca. Homem é só fo fofoca. É, ele tá, O Augusto está numa fase complicada assim e a gente precisa apoiar, tá? A gente, que eu digo assim, eu, eu, os inscritos, quem gosta dele, cara, tem que apoiar o cara. Ah, eu fiz uma coisa errada. Beleza, vamos mudar, cara. Vamos, vamos, vamos para frente. Eu também já falei um monte de besteira aqui, cara. Sacou? É, sabe o que acontece? É, quando a gente fala besteira numa roda, roda de amigos, tá lá tomando cerveja e fala uma besteira? Cara, o máximo que você vai ofender é dois, três caras ali que estão sentados na roda. Quando você tá fazendo uma live para 200 pessoas, mil pessoas, cinco mil pessoas... Cara, às vezes tu vai, tu vai acabar falando uma besteira e vai ofender um cara ou outro, né? Então, cara, a gente é humano, a gente erra também, velho. Tá? A gente erra também. Não dá pra ficar jogando pedra também, tá? Alô, revista TTT. Treta do mundo cripto BR. Iota ATH do Iota 536. Tá? Show de bola. Barba, a Binance vai ficar no Santos até quando? Deixa eu ver o que, que eu posso falar, porque eu li o contrato. Deixa eu ver o é, eu não posso falar nada. Ah, tá. Você está falando sobre patrocínio. O patrocínio são três anos ou são quatro anos? O patrocínio são três anos. O patrocínio do Santos são três anos, tá? A Binance pagou 10 milhões de... É o mínimo, tá? A Binance pagou 10 milhões de dólares, ou seja, quase 60 milhões de reais por três anos no Santos. Para estar na camisa, na parte da frente da camisa do Santos, e, enfim, outros merchandise lá. Isso é o mínimo. Por quê? Porque tem outra, outros eventos, como venda de NFTs, como uh, staking e venda do próprio token do Santos, tá? E isso tudo é, acaba rolando uma grana a mais. Eu, não, eu nem sei se eu posso falar isso. Eu nem sei se eu posso falar isso. Mas eu lendo o contrato lá e falando com a galera, eu descobri que o Santos tinha um milhão e meio de dólares para receber, lá dentro do Santos. Comecei a ler o negócio falei, vocês viram isso aqui? Não. Vocês têm um milhão e meio de dólares para receber hoje. O quê? Tem um milhão, abre a Binance, nós temos um milhão e meio de, de dólares para receber. Meu Deus, vamos lá falar com o presidente, vamos lá falar com o presidente. Conheci o presidente. Não, vamos, vamos a galera gostou, né? A galera gostou. Ah, nesse momento eu fui contratado como. Não sei, não sei qual é o nome, conselheiro, o cara que vai ajudar a turma no, do, do Santos a ver os NFTs, a ver a parada de token e tudo mais. Tá? Fantoche sofredor, Santos é queda certeza, aqui para você. Cezê tinha que comprar o Vasco, cara. Eu não duvido que alguma empresa cripto acabe comprando, comprando de verdade um time. Você vê, né? O, o a XP e o Ronaldo Fenômeno lá acabaram comprando o Cruzeiro. Eu não sei exatamente se o nome é esse, é compraram, é, se se alguma, se tem direito por alguns anos. Eu não sei exatamente. Tá, eu sou um cara que não entende muito de futebol, gosto de ver meu peixão jogar mas eu não sou o cara que entende futebol, muito menos o mercado, tá? Então eu posso estar falando alguma besteira, vocês me corrijam aí. Mas parece que o Ronaldo e a XP, os Benchmall lá, eles compraram é, o, o, o Cruzeiro, né? O Assumir a Dívida, eu não sei exatamente. tá? Cara, eu não duvido que uma empresa cripto compre um time de futebol, eu não duvido. Eu não duvido. Se vai ser um time brasileiro, eu não duvido. Agora, você pega a Binance. Porque o que acontece? Se você pegar a FTX a Binance e a Cripto.com, que são as três principais corretoras em crescimento, eu não estou falando em segurança, em volume, eu estou falando em crescimento, em número de usuários e volume transacionado, tá? Se você pegar FTX, Binance e, e a Cripto.com, as três estão uh, olhando muito para o esporte. Então você tem a FTX patrocinando times de beisebol, a liga de beisebol, a Cripto.com comprando os name rights do, do, do staple Center lá em Los Angeles, Uh, patrocinando a camisa do Philadelphia a 76ers, a, a, a Crypto.com uh, patrocinando a Fórmula 1, a FTX patrocinando o carro lá do, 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 do Lewis Hamilton. O uh, que mais? A Binance patrocinando o Santos, tá em negociação com o River Plate, tá? Não, não fiquem surpresos se por acaso a Binance fechar com o River Plate nos próximos dias ou sei lá, mês, né? Mês, mês que vem e tal, ano que vem, tá? É, então, assim, o que que eles viram? eles viram, Tem o UFC também, né? A do UFC e tal. Uh, eu tô intermediando, tô ajudando a intermediar. Uh, não, não vou dizer que eu tô ajudando a intermediar, mas eu tô ligando os carinhas, tá? Um patrocínio de uma corretora fortíssima, uma dessas aí que eu falei, tá? Com o esporte uh, de alta velocidade brasileiro, tá? Então tem uma equipe aí, então tô, tô ajudando a ligar um, uma turma com a outra e tal. Ou seja, eles já viram que o esporte, o esporte é um, é um bom caminho para divulgação. Por quê? Porque sai um pouco da nossa bolha, né? Sai um pouco da nossa bolha. E acaba indo pro esporte. Cara, o esporte é massa, não tem jeito, né? Esporte é massa e atinge muita gente. Cara, imagina só uma corretora comprar um. Cor... É que o Corinthians parece que a XP tá negociando, né? Alguma coisa do tipo. Mas, cara, imagina comprar um Corinthians, um Flamengo, um Real Madrid da vida. Imagina. Um time assim de, de muito destaque, um Peixão da vida, né? Então, assim. É... Se o Santos virar SFA, o que, que é isso? O Baú da Felicidade leva ele? O que, que é SFA? O Baú da Felicidade tá chamando de velho, né? Silvio Santos é, já, é... para que sair? E tempos em tempos as drogas patrocinam esportes. Para com isso. para o Botafogo, por favor. Se comprar o Vasco, a Binance cai no outro dia. Cara, por que, que, por que, que os caras foram comprar o, o Cruzeiro? Óbvio, o Ronaldo, ele se lançou. Se eu não me engano, ele começou a jogar no Madureira, mas ele criou, ele criou corpo no, no Cruzeiro, né? Então, óbvio que tem uma. Tem uma, uma, uma... Quem é Cruzeirense aí? Tem, tem Cruzeirense aí no chat? Tem Cruzeirense aí ao vivo? É claro que ele tem afinidade com o clube e tudo mais, mas por que que, que, que eles acabaram comprando o Cruzeiro? Porque tá no momento desportivo ruim, né, cara? Tá na segunda divisão já não sei quanto tempo aí já e tal. O River move massas, vai ser rentável. Os argentinos são mais fanáticos do futebol do que qualquer país, sim. Inclusive, falar em Argentina, o Vitalik Buterin, ele tava ontem no. Como é que é? No Esc Vitalik, tá? Na, em, em, em Buenos Aires, ele tava ontem. Em Buenos Aires, né? Comprar na baixa, exato, né? Não dá para tu comprar o time que tá lá no talo do talo, vai pagar muito caro. Tem que comprar na baixa. Você se compra o Vasco, <laughs> cara. Não sei se eu queria um chinês tomando conta do meu time não também. Não sei também. Ronaldo comprou aqui, ó. Essa que eu gostei. Ronaldo comprou o Cruzeiro no suporte, tá? Ah, ele começou no São Cristóvão, entendi. Tá, então não é Madureiro, tô falando besteira, começou no São Cristóvão, tá? Eu sabia que era um time do Rio. Ele começou no São Cristóvão e aí ele criou destaque no Cruzeiro, né? E aí foi se embora. Show. Ó, oh, a oh, oh, piadola. Mas quem, na verdade, quem move massa são italianos. Ah, olha só, rock vem rodando rock Roque. Que é isso, jo Rogi? Que é isso? É isso? O profissional foi no Cruzeiro, né? Certo, vamos falar de cripto. Por que, que eu tô falando isso? É... Nem sei porque a gente entrou nesse papo, tá? Nem sei, mas a gente entrou nesse papo aí. Tá? Vamos lá. Vector Pro. Se você quiser ter, testar por, dias, por 30 dias grátis o Vector Pro, pau. O link tá aí na descrição, tá? Você faz o cadastro aqui e testa por 30 dias gratuitos no Vector Pro. Link tá na descrição. Falou? Vamos lá. Uh, vamos comentar algumas notícias aqui, turma? Ronaldo virou corintiano e pegou duas Trans de Santos. Ronaldo comprou Cruzeiro abaixo da média de 20, 20 times da Série A. Aí sim. Aí sim. Tá? Vamos lá. Vamos lá, vamos lá. El Salvador comprou 21 biticas em homenagem à coincidência no número, tá? Então, o dia de anteontem, né? Eles compraram 20. Eles compraram 21 unidades de bitcoins, né? 21 bitcoins cravados, é, que é uma homenagem a 21 milhões de unidades. Que dia que foi ontem? Dia 21 do ano de 2021, do século 21, 21 do 12, né? 12 é o contrário de 21. Então tem um cabalístico aí, tem um, tem um negocinho, até a brincadeirinha aí com números aí, tá? É, o presidente de El Salvador também tuitou dizendo que o país possui 21 milhões de quilômetros quadrados, é isso, quadrados, né? Uh, e o, o Bitcoin tem 21 milhões de unidades. Então, fez uma brincadeira aqui com, com 21, pegou o dinheiro da população, comprou 21 Bitcoins. Uh, agora, El Salvador possui um total de 1.241 Bitcoins com essa compra que fez aí no dia 21. Falou? Tudo isso é marketing, né, Tudo isso aí é marketing, ele, ele, ele quer mostrar para os Bitcoins, ele quer se. Uh, quando eu digo ele, o país, né? Ele quer ficar forte com os bitcoins, com, com o pessoal dentro do país também. Ontem eu li uma frase que é muito interessante, né? É, alguma coisa assim, do, do seguinte sentido: é, a população de El Salvador não está muito ligada no preço do bitcoin, é uma necessidade, né? Ter bitcoin é uma necessidade, né? Para transação. É, ontem foi 22, mas eles compraram anteontem, né? Certo? <laughs> Isso, ele fez um gracejo, né? Ele fez uma brincadola, ele fez uma brincadola, né? Não testei ainda a beatbox, falei para o JR mandar para mim, mas ele é muito pão duro, muito pão... Nossa, mas que homem pão duro. Não quer mandar para mim nenhuma W20 e nenhuma beatbox. É o beatbox, né? É isso aí. Show. Charles Souza, falando em esporte, o jogador NBA Stephen Curry... Curry vendeu, é o, é o brinquedinho assassino, né? Vendeu alguns tênis ontem em NFT e vendeu tudo em pouco tempo. Pois é, cara, pois é. Tá todo mundo entrando nessa, né? O. Como é que é o nome dele? O Mito. Esse cara joga demais. Caramba, esqueci, que tá no Brooklyn. Kevin Durant. O Kevin Durant assinou um, um, um contrato de patrocínio, de publicidade, eu não vou saber exatamente, né? Foi uma. Uh, a, a gente comentou esses dias aí com a, com a Coinbase, tá? Ele também vai fazer divulgação da Coinbase. A FTX, já que estamos, estamos falando no esporte, né? Uh, o próprio Stephen Curry, ele, ele tem uma, uma, uma parcela. Eu não sei se é acionária ou ele tem equities da Coinbase. Desculpa, da FTX. A Gisele Bündchen e o maridão lá, o Giselo, né? O, como é que é o nome dele? O mito lá também é outro mito também. Como é que ele chama? Eu esqueço o nome, cara. Eu sou muito mal de Alzheimer. Como é que chama? Não é brincadeira, não, tá? Meu, meu avô morreu de mal de Alzheimer, meu pai tem essa porra também, eu já tô tendo essa porra também, eu acho, sei lá. Como é que é o nome do Giselo, meu Deus do céu? Tom Brady! O Tom Brady também, e a Gisele Bintin, eles têm um percentual lá da FTX também, né? Então é o esporte entrando nessa de, de NFT, de corretora, tá? Então os mitos do esporte estão entrando aí. Tom Brady, isso aí, Tom Brady! Olha, todo mundo falando aqui. Toma vitamina D? Eu tomo essas porra, cara. Eu tomo tudo. Eu tomo tudo. Eu preciso sair mais de casa, cara. Eu tô trabalhando muito, parar um pouco. O bizelo. É o Gizelo, né? O Tomzinho. É o Gizelo. O Tom Brady não é o Gizelo? Gisele Bint é o Gizelo. Toninho Braza. <laughs> isso é muita maconha. Não é nada, cara. Para com isso. Tombi Raider. Cara, lembra da Tom B. Raider? Que, Tomb Raider é o nome pra gente falar no YouTube, porque a gente falava mesmo, era Tomb Raider. É ou não é? Ninguém falava, ah, eu vou jogar Tomb Raider. Não, é Tomb Raider. Vou jogar Tomb Raider. Muito legal, Tomb Raider. Muita vitamina M. Dia 23 conosco, zica demais. É nóis. Macetou a empregada. É a babá, né? Ele macetou a babá. Mas também que babá também, né? Difícil não macetar também, né? Né? Era Raider a Ainda existe, né, o Raider? Vamos parar devagar. Vamos falar outra coisa aqui. Vamos falar outra coisa aqui. Vamos falar outra coisa aqui. Vamos lá. Mais de 75% dos detentores de Bitcoin estão no lucro. Revela Glassnode. Isso aqui é um problema, tá, turma? É, matéria de Lorena Amaro, no Criptofácil, tá? É uma. Vocês vão, vocês vão na praia ou na piscina? Vocês vão na praia? Ah, e por que não me convida o pai na praia para mostrar meu barrigão branco na praia? Por que, que você não quer o papai na praia também, com o barrigão branco, mostrando para todo mundo? Eu tenho coisa para fazer mesmo. Você não tem coisa para fazer? Também te amo, princesa. Tá de férias, né? Tá de férias, né, pentelha? Bom, mais de 35% dos detentores de Bitcoin estão no lucro, revela Glassnode, tá? Turma, tem um problema aqui. Se está todo mundo, a grande maioria, no lucro, o que acontece? Tá? O que acontece? O que acontece se está todo mundo no lucro? O cara começa a ficar indeciso e começa a fazer esse lucro, né? A realizar esse lucro. Isso dá medo de espejo, exatamente. Cara, se hoje está todo mundo com lucro, o cara fala assim: ah, o mercado tá meio pastel, tá meio virando, tá meio feio, o CZ não sei o quê, a Gisele Bint aí não sei o quê, o Tom Brady não sei o quê, a babá do Tom Brady não sei o quê. Quer saber? Eu vou é fazer meu lucro. Então temos um problema de estar tá todo mundo com lucro nesse momento, ou é, três quartos da, da turma que tem Bitcoin com lucro, né? Olha lá, o Leonardo escabureiro Reynol já disse o seguinte, já fiz meu lucro, troquei parte por um apartamento. Parte, hein? Ele trocou parte por um apartamento. Vocês entenderam a proporção? Ele trocou parte por um apartamento. Show! E Isso, fala assim, porra, tá, o negócio tá meio feio, né? Tá meio chove no molha, foi pra 60, 40, voltou pra 60, agora 40 de novo, 42 que bateu, né? Tal. Quer saber? Vou comprar um peru de Natal recheadão, aquele que vem com farofa dentro, sabe? Aquele peruzão gordão que os caras metem farofa dentro? Vou comprar, vou vender meus biticas para comprar um peruzão de Natal enfarofado. Ó, o Reusébio diz: ainda não fiz, estou cinco vezes. É nóis, hein, Reusébio? É nóis, Queiroz. É nóis. Ó, eu tô num grupo, no grupo do Roxo, né? Da, Zen, da, da Zenomics, né? E tem um monte de cara legal, assim. Tem um monte de cara forte, assim, no mercado. O Renoir, Bruno Musa. Uh, tem, tem um monte de medalhão assim, né? Aí um dia, uh, esses dias, um cara fala assim, eu não conheço ninguém que tenha, uh, que está com lucro em Bitcoin. Como não conhece, meu velho? Que mundo você está vivendo? Nós estamos falando de Bitcoin aqui, desde que essa parada aqui valia 10 mil reais. O tá 300, chegou a quase 400. Como você não conhece ninguém que tenha lucro? Para com isso. É, só o que acontece? É, sabe o que acontece? O cara nunca falou de Bitcoin. Aí ele acha que ninguém tá no lucro. A Glassnode tá mostrando aqui que 75% das pessoas estão no lucro. Ou seja, cara, deixa eu ver uma coisa aqui. Quantas pessoas têm online aqui conosco? A gente tá com 830 pessoas. Vamos falar. 800 pessoas aqui. Cara, tem 600 pessoas aqui que estão com lucro no Bitica. Só tem 200 que estão empatado ou pra baixo. É o grupo do Bruce Willis. É um grupo excepcional, assim. Aí o cara postou: todo mundo fala de Bitcoin, mas eu não conheço ninguém que tem lucro. Cara, ah, bate a merda, cara. Para com isso. Para com isso, cara. Vocês ficaram na bolsa de valores brasileira aí, falando de Magalu. Ai, a Magalu! Ai, a UBR a Magalu! Ai, Magalu, Magalu! Varejo. Como é que o varejo cresce tanto assim? Como é que o varejo consegue crescer tanto? É vareio, né? É vareio na cabeça. Aí agora a Magalu cai. Ai, vamos olhar o Bitcoin. Ai, não conheço ninguém que tá no lucro. Pau no seu cu, tá olhando. Porra, pra gente errada. Tô no lucro, sigo tranquilão. Ó, agora vamos falar o seguinte, sem piadinha, sem piadola, sem nenhum compromisso de ah, você tá ganhando, você é bom, você tá perdendo, você é ruim. Sem nenhum compromisso. Ó. Vamos botar aqui no chat, tá? Vamos botar aqui no chat as palavras ganhando ou perdendo, tá? Ganhando para quem tá no lucro no preço médio do Bitcoin, perdendo para quem tá perdendo no preço médio do Bitcoin. Sem nenhuma piadola, sem nenhuma necessidade, porque essa matéria aqui ela é um pouco tendenciosa, né? Essa matéria não, essa pesquisa é um pouco tendenciosa. Mais 75% de detentores de Bitcoin são lucros, estão lucro. Se eu chegar aqui para você e falar assim, ah, não, está todo mundo no lucro, você está diminuindo quem está no prejuízo, tá? Você está diminuindo quem está no prejuízo e, cara, cada um vai ter o seu momento de entrada e saída, não tem erro, tá? Então, seja muito sincero aqui para mim, se você está ganhando ou você está perdendo com Bitcoin, esquece Shiba, esquece Ethereum, esquece estamos falando de Bitcoin estamos falando de Bitcoin não tem problema nenhum você tá no prejuízo hoje não tem problema nenhum, ninguém vai ficar tirando onda e empate também, tá? empate também, empate ou zerar então bota lá, ganhando se você tá ganhando não importa quanto, perdendo se você tá perdendo, não importa quanto, e empatando se você tá ali mais ou menos na média, tá? Daniel ganhando muito, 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 Daniel tá com a gente aqui há muitos anos, né? Pelo menos desde 2018, hein Daniel? Tá ganhando um dinheirinho, né? Mesmo com os scams que a gente acaba caindo, né? Mesmo com a Coinbane, a como é que chama a, a Cone, né? Mesmo tomando uns scamper de meio Bitcoin naquela bosta daquela corretora do caralho. Desculpa, filha. Desculpa, filha. Não falo mais palavrão. Dá um beijinho no pai. Oi? Essa blusa Não, tá grande, ela tá servindo. Não, você não vai usar minha blusa. Não, nada de saída de praia. Essa blusa é linda. Querida, eu já não tenho roupa. Tu... Eu tô a semana inteira fazendo live com essa blusa. Tu não vai pegar outra blusa minha. Não. Não vai, Não vou? Não. Não, não vai. Deixa a minha blusa. Não, deixa a minha blusa. Vou usar ela no Natal. Vou usar no Natal essa blusa. Vocês ficam de olho na mamãe na praia, hein? Fiquem de olho na mamãe na praia, hein? Por quê? Porque ela é muito bonita. Ah. Depois você me fala que o papai tá na live. Ah. Tu foi sozinha lavar a mão? Tem que ficar de olho na mamãe. Vai reto, volta reto, fica sempre de olho na barraca lá da mamãe. Isso, tem que ficar de olho no prédio. Isso é que o papai fazia. Ficar sempre de olho no prédio assim, sempre na mesma linha, tá? E não vai com ninguém. Tá, vamos lá, vamos lá. Perdendo, entrei faz pouco tempo. Ganhando, empatando, entrei há três meses. Ganhando 300 doletas, ainda em Bitcoin. Comprei a 190 mil, maravilhoso. Ganhando, ganhando, ganhando. Só tá perdendo quem entrou em outubro, novembro agora. Pau a pau. Eu perdi durante um ano. Ganhando, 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 ganhando muito. Perdendo, ganhando. Ganhando 10 vezes agora que tá na baixa, isso aí. Ganhando lucro, ganhando, ganhando, ganhando. Ganhando, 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 ganhando. Lucro, gain, perdendo. Comecei dia 1 do 12. Calma, que vai piorar. Ganhando, empate, zerado. Médio no 6K. Nossa, que suco. 6 mil é maravilhoso, hein? Tá só ganhando 10 vezes. Quando bateu, 60, tá só ganhando 10 vezes. Só 1000%. Ganhando, gain, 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 ganhando, ganhando, ganhando. 100% lucro, velho. Bom, né? Ganhando, preço médio: 34 mil. Que maravilhoso. Ganhando, ganhando, 0x0. Ganha com mil por cento de lucro, ganhando. Fabinho tá, Fabinho tá voando. Ele não está ganhando, ele está voando, ganhando, ganhando, ganhando muito, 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 perdendo, perdendo, ganhando, ganhando, mega ganhando. Quer dizer, a grande maioria, maioria que ganhando. E aí você pergunta, aí o cara falando, ah, ninguém ganha com Bitcoin, que é isso? DCA, Dollar Cost Average abaixo de 5K. maravilhoso. Ganhando experiência. Ganhando 70%. Cara, você quer que eu fale quanto que eu tô ganhando em Bitcoin? Não. Nem Não? Não. percentual, querida. Não é o valor financeiro, é percentual só. Felipe, vai chover aqui em Santos. Praia agora é loucura. Não, vai nada. Vai chover? Não vai nada. É, o, sol, o céu tá meio, meio preto, mas sempre dá uma meia horinha, né? Vai chover só... Quantas vezes? Muitas, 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 muitas. Muitas. Perdi muito com Atlas, quanto em Polonia E mesmo assim estou no positivo também, cara. Cuidado com a receita, é verdade. Eu não estou ganhando nada, cara. Tá um problema. Estou no prejuízo, gente. A esposa tremeu. Na Praia Grande já está chovendo. Ixi, aqui do lado. Está chovendo aí? Se não tiver trovoando, tá tudo bem. Mas se trovoar, tem que sair correndo. Ah, tá trovoando! Certo? O segredo nosso. Eu perdi quase dois Bitcoin em quatro. Cara, eu consegui fazer uma pressão lá e consegui sacar, bicho. Tá Desde 9K. Que, que é 9K? 9K nem real. <laughs> Oi. A minha mulher trouxe ontem seis queijadinhas. Eu comia seis. Ela veio reclamar agora. Ó, agora já tá tempo bom. Entendi. Estava ganhando, mas comprei um monte de Game Coin agora de novembro e perdi 50%. É. Alavancar em cripto é, tem, tem esses BOs, tá? A Binance é boa? Breno? Breno Daniel Almeida, a Binance é boa? Cara, a Binance é boa, tá? A Binance é boa sim. É uma das plataformas, se não a plataforma que mais tem volume, é uma das plataformas que mais tem, tem, tem moedas, ou seja, pares ali dentro. Não tem até agora nada que desabone a, a Binance. Eles já foram hackeados duas vezes, cobriram os fundos, pelo menos é o que eles dizem, né? É, não conheço ninguém que esteja para sacar e não conseguiu sacar, com problema de depósito ou saque. Tá? Até agora não tem nada que desabone. Só que é, corretora é centralizada, né? Você pegar o dinheiro, o seu dinheiro, a posse da sua grana, transferir para um terceiro. Tá? Quando você pega o seu dinheiro e transfere para um terceiro, o seu dinheiro está na posse de um terceiro, ele já não é mais seu. O que você tem é uma promessa que quando você quiser sacar, quando você quiser resgatar, aquele dinheiro vai voltar para você. Tá? A Binance é uma boa corretora? É mas dá para botar a mão no fogo pela Minas, não como não dá para botar em nenhuma outra, tá? E é por isso que tem tanta gente us usando hoje no Swap, usando o Anint, usando o YDX, usando qualquer outra lá nova lá, até esqueci. Para as duas aí, pode parar as duas aí? Pode parar as duas? O Que mais? A galera tá usando as corretoras novas descentralizadas, tá? Eu mandei parar, hein? Luísa, mandei parar. Eu sou, eu sou bravo mesmo. É, tem outras também, igualmente boas, tá? Que são Rubi, OKEx, FTX. Você tem a Crypto.com. Eu fiz uma compra e uma venda na, na, na Crypto.com. E você tem a Uniswap, você tem Pancakes, você tem um monte, tá? Você tem um monte de corretora aí, e o pessoal, principalmente o pessoal que já está no mercado já há algum tempinho, está tendendo, tendendo a procurar corretoras descentralizadas. Tá? Veja o super chat que mandei, por favor. Vamos, vamos achar aqui o super chat. Super chat, vamos achar aqui. Cara, sabe o que que esse streamyard precisava? Ele precisava do Stream Deck ia me ajudar muito. Não tô achando, meu velho. Não tô achando. Não tô achando. Super chat. Quer mandar de novo aí sem o super chat só para eu ler? É, não tô achando aqui, já foi, já era, morreu. Morreu? Morreu o super chat. Corretora não é carteira, exatamente. Fuja da PolonieX, Foge da PolonieX. <laughs> foge da Poloniex, com certeza. Foge da Poloniex, foge da Coinbase. Não é Coinbase, é Coinbane, Bene. Felipe, aquele restaurante da esquina da Praia da Independência é top. Vamos marcar um dia lá, cara. Ali do lado tem um restaurante chamado Carmel, tá? Que é numa rua linha, rosinha do. Lado, como é que chama aquela rua? Esqueci o nome. Não é Marcílio Dias? Como é que chama a rua do Carmel ali, querida? Não. Goió não é Goió. Cara, é ali do lado. É ali do lado da Praia da Independência. um restaurante pequenininho. Quem, quem vier pra Santos, é do lado do balneário. Tá do lado do shopping balneário. Chama Carmel. C-A-R-M-E-L. Carmel. É um dos melhores restaurantes de Santos. Baratinho nas proporções, né? Baratinho. Quer dizer, você vai pagar 50 reais por pessoa, 60 reais a pessoa tomando um, um refri, alguma coisa. Tá? restaurante pequenininho, uma delícia a dona tá sempre lá, ela que te serve não, não é Floriano Peixoto não é a rua atrás do Balneário, tem o Balneário que é a a, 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 lateral, do balneário é Dias. a lateral do Balneário é Fernão Dias tem aquela paralela, né que é a rua da Brunela, é na rua da Brunela é só ter carne e queijo que o Felipe não para de comer, é verdade eu fui num restaurante com o Karnak, meu irmão eu dou prejuízo em Karnak, fala a verdade Baratinho e Santos não combina, mas o Carmel é... É, é, é assim, é, anota aí, Carmel. Goita Cases, exatamente, Goita Cases. É na Goita Cases que a paralelinha ali é mais ou menos paralela, né? Porque ela faz uma curva com a Fernão Dias, tá? Show? Boa praia, meninas. Me desce a mamãe não vai com ninguém, tá? Vai lá tomar chuva. Vai tomar chuva. Goita Cases, é isso aí. É, que mais? Tá? Então, falando sobre isso, agência de mídia estatal da China tirar NFTs apesar das restrições. Olha que maravilha. Proibição para você, NFT para mim, compre meu NFT. <laughs> Cara, essa turma é uma piada, né? Eles não querem que tenha mineração, não querem que tenha cripto, não querem que tenha NFT, não querem que tenha blockchain, não querem que tenha nada, mas eles vão lançar os NFT deles, claro, e você vai comprar. E aí de você não comprar, tá bom? É mais ou menos por aí. Matéria de Lorena Amaro, no criptofácil, tá? É isso aí. as restrições? Restrições para você. Compre o seu NFT e depois a gente proíbe e confisca o NFT. Porra, brilhante, né? Maravilhoso, tá? Mais um aqui. É, notícia do Jorge Silfi Bit Notícias. Endereço de Bitcoin com 321 criptomoedas foi movimentado após oito após anos, tá? É, depois de sete anos que aquela carteira tá parada, parada no sentido de gastar, né? Um, um, um TX, né? É, o TXO, o XTO. O, o o -O, o -O. Quando o cara fica mais de sete anos, o que, que eles consideram? Que esse endereço está perdido, tá? E não, a gente fala muito aqui, não necessariamente está perdido, o cara pode ter a chave ele só não quer movimentar. Às vezes o cara tem um monte de carteira, essa aqui está parada. Ele deixa uma carteira cold ali, aliás, uma hot ali, para ele movimentar, enfim, fazer suas comprinhas e tal. E essa carteira aqui, que estava oito anos parada, movimentou-se ontem, na verdade, anteontem, né? Com uh, 328 bitcoins, 321 bitcoins, uma graninha, né? Uma graninha, tá? Uh, bitcoins que estão parados de adereço há mais de 7 anos são considerados como perdidos, tá? Só que não tem como a gente provar se estão ou não. Mas nem sempre essa métrica temporal é exata, né? Hoje o Whale Wallet, que foi ontem, informou que 321 bitcoins estavam em um endereço de aproximadamente 8 anos, e oito meses, quase 9 anos, foram movidos para outro endereço. As criptomoedas estavam nesse endereço desde 2013, onde se estima se... Seu valor total à época de 6.500 dólares. Ou seja, o cara pegou 6.500 dólares, 6.500 dólares, 6.500 dólares. 65.30, 30, uns 40 mil reais. O cara pegou um gol bolinho usado, comprou 321 mil, desculpa, 321 bitcoins, 2013. Deixou na carteira. Hoje ele tem quanto? 15 milhões de dólares. Que trade bom, hein? Mas que trade gostoso, hein? Que trade maravilhoso, hein? 321 Felipe tá mexendo para fazer... Cara, quem dera se eu tivesse 300 bitcoins. Gostaria muito. Gostaria muito. Gostaria muito ter 300 bitcoins. Gostaria muito. Vou falar uma coisa pra vocês. Já tive mais de 100, tá? Já cheguei a ter mais de 100. Mas, infelizmente... Né? infelizmente a imaturidade e o excesso de punheta de fazer trade aqui, compra aqui compra cheatcoin ali, mexe aqui perde em corretor e faz isso perdi, perdi, mas já, já cheguei a ter mais de 100 biticas tá vamos lá então é isso, aí a turma tá questionando foi um proprietário ou foi um hacker e aí, foi um proprietário ou foi um hacker, com certeza foi o proprietário né é isso. Uh, a gente falou dos do sinais? Falou dos sinais. Bit Sampa, turma. Bit Sampa, dia 26 de março de 2022. É um sabadão sertanejo. Vamos trocar uma ideia lá no Bit Sampa. Vai ter muita gente lá. Olha o Edilson aqui. ó. Vai ter muita gente lá. Agostinho Carrara. Maurício Bellinello. Felipe Esgudeiro, que deu o cu para o pedreiro. Flávia Jabur. Rodrigo Milandra. Caio Vicentino. Edilson Lauro. Marcelo Tretas. Kátia Zenha, direto de Portugal. Luiz Fernando Roxo, Ubrosu Willis das Opções. Henriqueta Paiva, Paulo Aragão do Cripto Fácil e Augustinho Carrara novamente aqui. tá? É, será muito legal esse evento. Diz que o Augusto o, o, o Augusto não gosta de chamar ele de Augustinho Carrara. Não gosta. Então o que, que eu vou fazer? Vou chamá-lo de Augustinho Carrara, claro. Porque é isso que amigos fazem. Eles sacaneiam. Né? A gente sacaneia. Então, Augustinho Carrara. Fala quantos bitcoins tem agora que isso jovem daqui a pouco vai ficar difícil comprar 300 Satoshi, com toda certeza com toda certeza eu vou eu vou eu vou sair nessa também eu vou nessa também é, deixa eu ver se tem mais alguma coisa para falar cartão da Alter para você gastar os seus biticas diariamente tá baixa aí é, nós temos aqui também o AO2, Research, tá? A gente tem carteira Brasil, carteira Estados Unidos, carteira Quant, carteira Cripto, carteira Quant, Commodities, recomendações de opções e mais com Monical morning call todos os dias, tá? A gente tem aqui na AO2 o link também está na descrição. Turma, vamos encerrando aqui. É, o que, que eu tenho para falar para vocês? Voltamos na segunda-feira. Apelido só tem graça, exato. Apelido só tem graça quando o cara não gosta, né? É, a gente volta na segunda-feira, tá? A gente volta na segunda-feira, 10 para as 8 da manhã. Amanhã, véspera de Natal, não faremos nosso programa, tá? Não, amanhã, amanhã não não nos vemos. Hoje à noite a gente tem o, o Papo Cripto lá na O2, tá? Então hoje à noite, às 17h30, nós temos o Papo Cripto lá na O2. Uh, deixo para vocês aí um excelente Natal. Muito próspero, de muito amor, muita paz no coração, de bitica nas alturas. É, nos vemos na, na próxima segunda-feira, 10 para as 8 da manhã. É, um bom Natal para todos e a todas. Amo todos vocês. Ano que vem vai ser mais legal ainda. Tem um monte de coisa, um monte de plano que eu quero fazer o ano que vem. E conto com vocês para executá-los. Um beijo, um queijo a todos vocês. Um feliz Natal, um próspero ano novo. Comam bastante peru de Natal recheado com farofa no cu do peru. Tá? Bebe bastante Coca-Cola, porque dia 1 de janeiro temos o dia. Na verdade, dia 2, né? Dia 2 de janeiro temos o dia oficial do regime, da dieta. Então entraremos todos em dieta dia 2 de janeiro, combinado? Com Bitica nas alturas. Um beijo a todos vocês. É, até segunda-feira, um feliz Natal, um próspero Ano Novo. Semana que vem teremos vídeo, tá? Até quinta, sexta-feira teremos vídeo. Eu vou viajar na quinta, mas teremos vídeo. Um beijo para vocês, um queijo feliz Natal, até segunda-feira, tchau tchau!